o segundo secretário, deputado Carlos Henrique, para proceder à leitura da ata da reunião anterior. Ata da 77ª reunião ordinária da 4ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura, em 20 de dezembro de 2022. Presidente do deputado Dr. Jean Freire. Às 14 horas e 15 minutos, havendo o número regimental, o presidente declara aberta a reunião. O deputado Celinho Citrocel, segundo secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. O deputado Eli Tarquini, primeiro secretário ad hoc, lê a correspondência constante de ofício, isto posto, a presidência passa a receber proposições quando lhes são encaminhados o projeto de lei complementar 94/2022, os projetos de lei números 4.100 a 4.112, 4.115 a 4.116/2022, os requerimentos 12.542 a 12.567, 12.570 a 12.584, 12.586 a 12.592, 12.594 a 12.607, 12.609, 2.610 e 2.613 a 2.618, 2022. Deixando de ser recebidos nos termos do inciso 4 do artigo 173, combinado do inciso 1º do artigo 284 do Regimento Interno, os requerimentos 2.585 e 2.608, 2022, e nos termos do inciso 3º do artigo 173 do Regimento Interno, os requerimentos 12.593 e 12.611/2022. São também encaminhados ao presidente de comunicações das comissões de cultura, de administração pública e de segurança pública. Não havendo oradores inscritos, passa-se a segunda parte da reunião, em sua primeira fase, momento em que a presidência informa ao plenário que foram aprovados nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno os requerimentos 12.542 a 12.548, 12.554 a 12.567, 12.571 a 12.574, 12.579 a 12.583, 12.587 a 12.588, 2.590, 2.592, 2.606, 2.613, 2.614, 2.616 a 2.618, 2022. E da ciência das comunicações hoje apresentadas. A seguir, o presidente verifica de plano a inexistência de quórum para continuação dos trabalhos e encerra a reunião convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 21, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada, e para as extraordinárias também de amanhã às 18 horas e 22 horas, nos termos dos editais de convocação para o ordinário de quinta-feira, dia 22, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada, e para as extraordinárias da mesma data, às 10, às 18 e às 22 horas, bem como para as extraordinárias de sexta-feira, dia 23, às 10, às 14 e às 18 horas, nos termos dos editais de convocação. Levanta-se a reunião. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, doa por aprovado. Com a palavra, o deputado João Leite, para, nas funções de primeiro secretário, proceder à leitura da correspondência. Eu vou contar para vocês a história do meu. Mensagens do excelentíssimo governador do Estado, Romeu Zema Neto. Mensagem número 229/2022, solicitando a retirada do regime de urgência atribuído à tramitação do projeto de lei número 1202/2019, que autoriza o Estado, por meio do Poder Executivo, a aderir ao regime de recuperação fiscal e dar outras providências.
Mensagem número 230/2022, encaminhando os convênios que especifica sobre benefícios fiscais relativos ao ICMS, celebrados no âmbito do Conselho Nacional de Política Fazendária, CONFAS. São essas as mensagens, senhor presidente, deputado Agostinho Patrus. Muito obrigado, deputado João Leite. A presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Na sua ausência, com a palavra, deputado doutor Jean Freire. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, colegas deputados e deputadas aqui presentes, os deputados que nos acompanham de maneira remota, servidores dessa casa, público que nos assiste, telespectadores da TV Assembleia espalhada por esse estado afora. Senhor presidente, o que me traz aqui hoje é mais uma causa, mais um assunto relevante e que envolve, como quase todos os assuntos que trago aqui, os vales, especificamente o Vale do Jequitinhonha. Nós temos ouvido falar nos últimos tempos muito sobre o lítio. Fala-se muito dessa região que alguns ainda insistem em chamar Vale da Miséria, região de pobreza. E essa região é detentora de 85% do lítio brasileiro, o conhecido petróleo branco, ou ouro branco. Isso poderia, talvez, tornar ser a redenção tão prometida do Vale de Jequitinhonha. Essa região que tem a maior usina de alteamento da América Latina, o maior plantio contínuo de eucalipto da América Latina, que já teve, deputado João Leite, linha férrea, que já teve linha férrea, saindo de Araçuaí até Caravelas, vocês vão entender o porquê eu falo muito isso. Essa região, que não é a região da miséria, da pobreza, mas de um povo empobrecido, que ainda hoje permanece a região que menos desenvolve nesse estado de Minas Gerais. Preocupado com isso, nós já, quero deixar isso mais uma vez constatado aqui, nós já realizamos audiências públicas, já concedemos várias entrevistas. Ainda semana passada, eu concedi uma entrevista para a TV Novo Horizonte, que tratava da questão do lítio. Fiz filmagens, já tive visitando algumas vezes a Companhia Brasileira de Lítio, a CBL. Tenho uma visita marcada ainda para esta semana à empresa Sigma, que é a maior empresa nesse ramo do lítio atuando no Brasil. Mas, no ano de 2018, o Estado de Minas Gerais, o governo, ou seja, o governo anterior, governo do Partido dos Trabalhadores, tanto criticado pelo atual governo, a CODEMIG, enxergando esse futuro tão próximo, promissor da questão do lítio, o Estado, ao meu ver, corretamente, comprou 33% da Companhia Brasileira de Lítio. Tramitava nessa casa
um projeto, deputado presidente Agostinho Patrus, de vossa autoria, tramitava um projeto nessa casa de vossa autoria, que dizia que para o Estado vender esse bem, dentre outros, precisava passar pela Assembleia Legislativa. Eu quero, inclusive, nosso presidente, deputado Agostinho Patrus, lhe parabenizar, dentre tantas ações, tantas ideias, sobre esse projeto de vossa autoria. E agora, durante o processo eleitoral, o Estado, o atual governador, a CODENS, desfaz de 33% da CBL. O que leva o Estado a desfazer de 33% da Companhia Brasileira de Lítio, no momento que o lítio está nesse boom em todo o mundo, no momento em que, mais uma vez, prometem a redenção para o Vale de Jequitinhonha. Tudo que vai se fazer ali, cada governo que entra, é gastos para fazer estudo para o desenvolvimento do Vale de Jequitinhonha e depois só levam nossas riquezas. Diz, existem rumores que o Estado comprou naquela época por volta de 80 milhões, 33% da Companhia Brasileira de Lítio, 80 milhões. E agora, no ano de 2022, 4, 5 anos depois, vende por volta de 208 milhões. O que levaria algumas pessoas a pensar que investimento fantástico? Comprou por 80, vendeu por 208. Talvez o fantástico tenha sido comprar por 80, mas vender por 208 não foi o fantástico. Ainda durante a pandemia, eu me lembro muito bem que eu fiz um vídeo, no momento que se falava em construir uma fábrica de baterias com o lítio do Vale de Jequitinhonha, na região de Juiz de Fora, eu fiz um vídeo mostrando que para nós ficava o rejeito. Mas depois eu aprendi que o rejeito também é uma grande riqueza. Serve para fazer porcelanato, que poderia ser feito lá na região. E aquele rejeito também ainda tem teor de lítio. Olha, vejam bem, aproximadamente 2 meses só após ter sido colocado à venda, 33% das ações que pertenciam ao Estado são vendidas no final de setembro, durante o processo eleitoral. É vendido 33% dessas ações. Vamos guardar os números. 208 milhões ao Estado. Até agora é o que nós conseguimos apurar. E agora, como eu vou toda santa semana naquela região, eu vejo que passa por dia 70, por volta de 70 caminhões, levando esse rejeito até o porto, para de lá e para a China. Rejeito esse, negociado após 2 meses da venda que o Estado fez, rejeito esse negociado por 150 milhões de dólares, convertendo por volta de 581 milhões de reais, pegando 1/3 disso, que é o que pertence ao Estado, 257 milhões de reais. Olha, só em rejeito do lítio, o Estado ganharia agora 257 milhões de reais, mas ele vendeu 33% da empresa
por 208 milhões de reais. Eu, senhor presidente, nós temos já requerimentos apresentados, fazendo algumas indagações à promotoria, fazendo indagações ao Estado. Nós temos requerimentos de audiência pública já pedida para discutir a questão do lítio. Nós iríamos fazer nessa casa, já dialogado com Vossa Excelência, presidente Agostinho Patrus, me lembro na época, um seminário do lítio, mas devido à pandemia não pudemos fazer. Nós temos projeto de nossa autoria tramitando aqui para criar o polo minerário industrial do lítio. E olha, até para esses caminhões saírem com essas toneladas, 70 por dia, as estradas estão sendo um fator dificultador. As estradas são um fator dificultador. Mas aí eu me lembro também que, quando foi negociar a vacina, devido à questão do fuso horário com a China, parece que o governo de Minas Gerais estava dormindo na hora que os chineses estavam acordados. Mas agora, para vender o Estado, como estava? Agora, ou esse rejeito foi dialogado agora, só depois que vendeu? Quem acredita que 2 meses após a venda é que os chineses começaram a se interessar pelo rejeito? Ou será que, devido ao fuso horário também, o Estado, o governo do Estado de Minas Gerais, estava a dormir? Ou será que tinha gente, que tem gente, muito acordada, enquanto os chineses também não dormem em serviço? Então, eu quero aqui deixar essas indagações, chamar os colegas deputados a que nós possamos dialogar isso. Diálogo, para mim, é a palavra. E entender o porquê disso. E ali para frente vai ser com o nióbio, vai ser com outros bens desse Estado. Enquanto isso, eu costumo dizer que, enquanto tem gente chupando cana, nós do Vale do Jequitinhonha ficamos com os bagaços. As estradas, um bagaço. Falta d'água para o nosso povo. E a gente vendo caminhões e caminhões saindo agora até com o rejeito. Até o rejeito. Não, esse povo do Vale não merece nem o rejeito, porque descobriram que o rejeito tem valor. Mas se o rejeito não tivesse valor, aí eles iam ficar amontoados para o resto da vida no Vale do Jequitinhonha. Então, fica aqui essa minha indagação, esse meu questionamento, essa minha denúncia, senhor presidente, para que nós, deputados, essa casa, possa tomar providências. Parabenizar os meios de, o meio de comunicação que fez uma matéria belíssima sobre essa questão ainda ontem. Então, agora nós estamos prestes a entrar em recesso, mas eu quero dizer que, mesmo no recesso, eu fico é lá. E lá eu vou continuar vendo as carretas e os caminhões saírem. Há poucos dias atrás, falaram para a gente, ó, as carretas de eucalipto parou de passar por essa BR-367. Não demorou 10 dias para as carretas, algumas bitrem, passar com as toneladas. Há quem diz que chega a 80 toneladas em cada caminhão de lítio, impedindo muitas vezes os moradores das comunidades o direito de ir e vir, porque, enquanto os caminhões estão passando, esse direito não é concedido. Primeiro são os caminhões, depois é o povo que passa, que vai e que vem. Mas as nossas riquezas, elas não vão e vêm, elas só vão, elas só estão indo embora. A cada dia tiram o que nos é mais sagrado. Do Vale do Jequitinhonha, eles nos tiram até a água que não temos, porque, quando transporta eucalipto, está transportando também ali água do nosso povo que não tem. Então, é preciso alguns
que ficam mais, às vezes, sonhando com esse vale do lítio, com esse vale que pode se tornar o vale da riqueza, da prosperidade, é preciso acordar, é preciso nos unirmos, esquecermos as siglas partidárias, unirmos lideranças políticas da região, comunidades, todos os povos, para brigar juntos, porque é melhor nós nos apegarmos no que nos une e não no que nos separa. Então, mais uma vez, eu quero aqui registrar essas indagações. A quem interessa a verdade, a venda e participação em uma empresa que só é valorizada? A quem interessa? Em pleno momento que a empresa só é valorizada. Não é possível que o Estado não tinha conhecimento que a CBL, há 2 meses depois, lucraria com apenas um negócio valor superior à venda de sua participação. Com apenas um negócio, se tirasse 33%, é o valor superior à venda que o Estado fez da sua participação de 36% nas ações. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado doutor Jean Freire. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa à segunda parte da reunião, com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. A presidência informa, em virtude do recebimento, nesta reunião, da mensagem número 229, de 2022, do governador do Estado, solicitando a retirada do regime de urgência atribuída à tramitação do projeto de lei número 1202, de 2019, que autoriza o Estado, por meio do Poder Executivo, a aderir ao regime de recuperação fiscal e da outras providências, o referido projeto volta a tramitar nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102 do Regimento Interno, mantidos os atos processuais praticados até o momento. Assim sendo, esta presidência faz retirar das pautas das reuniões de plenário de hoje o referido projeto e o encaminha à Comissão de Justiça para parecer. A presidência informa que foram aprovados conclusivamente, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos números 12.621 a 12.624 e 12.626 de 2022 da Comissão de Segurança Pública. 12.627 e 12.629 da Comissão de Assuntos Municipais. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno. A Comissão de Segurança Pública comunica a apreciação conclusiva de matéria na reunião extraordinária do dia 20 de dezembro de 2022. Ciente, publique-se. Esgotado a matéria destinada à primeira fase, a presidência passa à fase da ordem do dia, com a discussão e votação da matéria constante da pauta. A presidência solicita às deputadas e deputados que acessem a plataforma do Sileges, porque vamos iniciar a votação da pauta do dia de hoje. Parece que os líderes chegaram a um entendimento quanto a alguns dos vetos. Vamos, então, avançar naqueles vetos em que há entendimento para a votação. Vamos discutir em turno único. Discussão em turno único do veto número 35 de 2022, veto total à proposição de lei número 25.133, que altera a lei número 14.184, de 31 de janeiro de 2002, que dispõe sobre o processo administrativo no âmbito da administração pública estadual. Esgotado o prazo constitucional sem emissão do parecer, nos termos do parágrafo 2º do artigo 145 do Regimento Interno, a presidência designa relator da matéria o deputado Zé Guilherme e indaga de Vossa Excelência se Vossa Excelência está em condições de emitir o seu parecer ou se fará uso do prazo regimental.
Em condições, senhor presidente. Com a palavra, para a emissão do seu parecer, deputado Zé Guilherme. Agora são 2h41, você está acompanhando a reunião ordinária de plenário desta quarta-feira. 2022, referente à proposição de lei 25.133. O governador do Estado, no uso de suas atribuições, lhe confere o artigo 98, combinado com o artigo 72 da Constituição do Estado, opôs o veto total à proposição de lei número 25.131/2022, que altera a lei 14.184, de 31 de janeiro de 2002, que dispõe sobre o processo administrativo no âmbito da administração pública estadual. O governador do Estado comunicou a esta Casa, por meio de mensagem número 203/2022, que resolveu opor veto total por inconstitucionalidade e contrariedade ao interesse público à proposição de lei 25.133/2022, que altera a Lei 14.184, de 31 de janeiro de 2002, que dispõe sobre o processo administrativo no âmbito da administração pública estadual. A proposição de lei visa ajustar as regras do processo administrativo estadual ao Código de Processo Civil, CPC, Lei Federal 13.105, de 16 de março de 2015, realizando alterações pontuais na Lei 14.184, de 2002, que dispõe sobre o processo administrativo do âmbito da administração pública estadual. O primeiro óbice levantado pelo governador é de que não há previsão do custo financeiro orçamentário da intimação pessoal. A exigência da intimação pessoal da pessoa natural ou pessoa jurídica para fins de processo administrativo junto à administração pública gera ônus financeiro orçamentário para o Estado. Logo, a Assembleia haveria de se pautar pela observância da norma constitucional que exige o processo legislativo e a estimativa de impacto financeiro orçamentário nas hipóteses de proposição de lei que cria ou altera a despesa obrigatória, nos termos do artigo 113, ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição da República. Quanto ao conteúdo, a proposição traria contrariedade ao interesse público por três razões. A alteração é absolutamente anacrônica, disfuncional e gera insegurança jurídica. Caminha, sim, no médio prazo, para consolidação de processos, procedimentos e atos eletrônicos ou informatizados, até mesmo em foro judicial, como se pode verificar pela literalidade do artigo 246 do CPC, dispositivo alterado recentemente pela Lei Federal 14.195, de 26 de agosto de 2021. A segunda contrariedade ao interesse público diz respeito à contagem dos prazos processuais em dias úteis. A aparente adequação da norma administrativa às diretrizes do CPC causa impacto substancial na dinâmica dos órgãos administrativos. A alteração da metodologia de contagem dos prazos afeta, sobremaneira, a celeridade do processo administrativo em matérias e pautas completamente distintas e transversais de diversos órgãos e entidades, com possibilidade de repercussão para além dos interesses das partes e das necessidades e particularidades da gestão pública do interesse público. Ademais, o processo administrativo tem natureza jurídica própria, não lhe sendo necessariamente aplicáveis diretrizes do CPC, cuja incidência é apenas supletiva e subsidiária a situações específicas. Artigo 15 do CPC. A terceira contrariedade ao interesse público
se constata na alteração do artigo 60, Lei 14.184 de 2002, prevê-se a interrupção e a suspensão dos prazos processuais entre 20 de dezembro e 20 de janeiro, inclusive. Porém, a proposição não ressalvou o seu alcance a eventuais medidas urgentes, o que pode gerar efeito processual diverso do pretendido. Trata-se de período de transição de ano cível muito sensível e eventos oficiais, feriados, festivos e incidentes causados pela natureza e pela ação humana que podem demandar a tramitação regular de processos administrativos, consideradas as especificidades e o interesse público dos diversos órgãos e entidades afetos. Logo, a alteração mereceria assegurar à administração pública a prerrogativa de adotar medidas urgentes no âmbito de seu mérito administrativo, o que não se fez. Efetivamente, a argumentação aduzida no veto é deveras consistente. Em face do exposto, opinamos pela manutenção do veto número 35/2022, referente à proposição de lei 25.133/2022. É o parecer, senhor presidente. Em discussão, o parecer. Com a palavra para discutir, deputado Sargento Rodrigues. Gael está bem guardado. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, público que nos assiste pela TV Assembleia. Senhor presidente, eu pedi para encaminhar a matéria, aliás, para discutir a matéria, até porque a matéria traz aqui para o seu contexto algo que é importantíssimo para a atualização da Lei 14.184, de 2002, lei esta, senhor presidente, que eu também já tive a oportunidade de alterar por algumas vezes, que trata do processo administrativo no âmbito do Estado de Minas Gerais. Essa lei, ela é muito importante. E o autor do projeto de lei, o deputado Dr. Jean, entendendo e enxergando a lacuna existente, fez a apresentação do projeto, a quem eu quero cumprimentar pela iniciativa da matéria, doutor Jean. Faço aqui apenas a leitura inicial dos dois primeiros parágrafos para que os nossos colegas deputados e deputadas, já que ficamos tanto tempo sem poder fazer aqui uma discussão, eu mesmo já tinha trago aqui, doutor Jean, um levantamento feito pela minha assessoria das três decisões do STF em relação ao regime de recuperação fiscal e que agora, na data de hoje, a pauta foi destravada, deputado João Leite, com a mensagem do governador. E matérias importantíssimas deixando de ser votada. Projetos, iniciativa de deputados, por causa que está travada desde maio deste ano. Eu, inclusive, presidente, cheguei a publicar uma mensagem no grupo dos parlamentares, orientando os parlamentares e pedindo a Vossa Excelência o entendimento dos líderes para que a gente votasse o PL 1202 e derrotasse ele. E por que, doutor Jean, que é o PL que trata do regime de recuperação fiscal? Porque o governo do Estado, deputado João Leite, já foi ao Judiciário. E a Assembleia ficou a ver navios, deputada Rosângela Reis. Então, se a Assembleia, que, por força das leis complementares federais, 158, 179, deveria ser ouvida para que ela autorizasse ou não, foi desautorizada pelo Supremo Tribunal Federal. Então, se estivesse sentado na cadeira de presidente, a minha orientação no Colégio de Líderes seria para enfrentar o projeto e derrubar o projeto. Por qual motivo? A Assembleia foi relegada ao último plano. Com as insistentes ações do
Poder Executivo junto ao Poder Judiciário. Então, aquilo que nós votamos aqui, deputado João Magalhães, Vossa Excelência, que é um deputado experiente, talhado no processo legislativo, nós fomos colocados de lado com as decisões do STF provocadas pelo governo do Estado. Então, eu queria mesmo era derrubar aqui, reprovar o 1202, para dizer ao governo, o senhor não precisa mais de nós, não. Vai lá no Cássio Nunes, vai lá e resolve tudo com ele. Só que o governo esqueceu, doutor Eli Tarquini, que para dar continuidade ao regime de recuperação fiscal, você tem que aprovar outras leis. Será que ele também vai impetrar também? Será que depois que ele encaminhar o projeto de lei, deputado João Magalhães, será que será desse jeito? Porque aqui eu fiz um breve resumo sobre a matéria, e aqui diz o seguinte, próximo passo, audiência com os representantes do Estado para definir o cronograma de elaboração do plano de recuperação fiscal. O plano de recuperação fiscal será composto, entre outras sessões, por leis ou atos normativos, dos quais decorram, nos termos do disposto neste decreto, a implementação das medidas previstas no parágrafo 1º do artigo 2º da Lei Complementar 159 de 2017. Ou seja, deverá ter outros projetos de leis. E aí, deputado Zé Guilherme, deputado Roberto Andrade, o governo vai fazer o quê? Vai mandar os projetos, se a gente não votar em tempo hábil, ele vai de novo no judiciário? Vai pedir urgência e depois vai no judiciário? Para dizer que a Assembleia não tem que passar pelo crivo? Não tem que apreciar a matéria? Porque virão outras matérias. E aqui, deputado Zé Guilherme, deputado Roberto Andrade, lembrem-se da minha fala. Eu vi aqui, doutor Jean, que o projeto de Vossa Excelência, como eu disse aqui, que faria a leitura dos dois primeiros parágrafos, e eu quero até avisar os colegas deputados e deputadas que tenham paciência, porque eu só vou discutir essa matéria uma hora e encaminhar 10 minutos. E assim sucessivamente os demais versos que estão na pauta. E também os outros projetos também que tratam da revisão dos servidores, do Tribunal de Justiça e do Ministério Público. Só vou discutir uma hora e encaminhar 10 minutos. Nada mais do que isso. Apenas cumprir o regimento. Ele diz o seguinte na mensagem do veto. Excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Legislativa, Vossa Excelência, senhoras e senhores deputados, povo de Minas Gerais, com os meus cordiais cumprimentos, comunico a Vossa Excelência, senhor presidente, senhoras deputadas e deputados, e ao povo mineiro, que nos termos do inciso 2 do artigo 70 da Constituição do Estado, decidiu opor veto total por inconstitucionalidade e contrariedade ao interesse público à proposição de lei 25133 de 2022, que altera a lei 14.184 de 31 de janeiro de 2002. Que dispõe sobre o processo administrativo no âmbito da administração pública estadual. Mas vejamos o projeto de lei que foi encaminhado pelo presidente desta casa, nosso ilustre colega deputado Agostinho Patrus, diz o seguinte, o que a matéria traz, alterando o artigo 37 da lei 14.184, parágrafo 3º, a intimação será feita pessoalmente de modo a assegurar o interessado o direito à ampla defesa e ao contraditório e à certeza quanto ao conteúdo do ato praticado. Corretíssimo. Isso é uma premissa daquilo que nós chamamos do devido processo legal, da ampla defesa e do contraditório previsto no inciso 61 do artigo 5º da Constituição da República. Aos litigantes em processo judicial e administrativo tem que ser dado. Eu peço à consultoria da mesa, à assessoria da mesa, que me preste a Constituição da República para dizer, deputado doutor Jean, que guarda aqui, lhe assiste o direito quando dá a propositura da matéria. Não há como falar de devido processo legal e ampla defesa do contraditório sem que a matéria de Vossa Excelência possa ser derrubada do veto. O meu encaminhamento é pela derrubada do veto. E a derrubada não é por qualquer motivo. É porque nós temos dispositivo. E o dispositivo que está lá no artigo 5º, doutor Jean, que nós chamamos no direito de cláusula pétrea, intocável, petrificada,
ela é norma de eficácia plena, de aplicação imediata. Está lá no parágrafo 2º do artigo 5º da Constituição da República. E aqui eu passo a fazer a leitura, doutor Jean, do que diz respeito ao inciso aqui mencionado por esse parlamentar em relação à Constituição da República, o artigo 5º, para que Vossa Excelência tenha certeza daquilo que nós estamos tratando aqui. E aqui, doutor Jean, a verdade é o inciso 55, aos litigantes em processo judicial ou administrativo e aos acusados em geral, são assegurados o contraditório e a ampla defesa com os meios e recursos a ela inerentes. Não há de se falar em ampla defesa do contraditório ou devido processo legal sem que a notificação ocorra da forma proposta aqui na apresentação da matéria proposta pelo autor do projeto de lei, doutor Jean. Então, o que nós chamamos de ampla defesa do contraditório e os meios que devem ser assegurados, é isso. É isso que o doutor Jean está propondo aqui. E aqui faço, inclusive, quando nós falamos em ampla defesa, com os meios e recursos a ela inerentes, nós estamos falando exatamente disso. Nós estamos falando da ampla defesa e do contraditório. Não há como fazer sem que as sugestões, por isso, doutor Jean, eu repito, falta ainda na Lei 14.184, de 2002, que disciplina o processo administrativo no âmbito da administração pública estadual em Minas Gerais, faltou que o governo pudesse permitir essa alteração sancionando a matéria. Estamos falando de matéria que pode perfeitamente ser iniciativa parlamentar, porque eu também já fiz, doutor Jean. Então, essa conversa não pode ser iniciativa parlamentar, não procede. Eu mesmo já fiz a alteração desta lei. Só que aí, neste caso, prevendo situações semelhantes na proteção da ampla defesa e do contraditório, e é questão de prazo para os idosos. E aí, em sintonia com a Lei 10.741, que está tudo idoso, lei federal, que alterou o Código Civil brasileiro. Então, eu quero aqui deixar claro que encaminho, faço a discussão da matéria para que possamos votar favoravelmente à derrubada desse veto. A alteração proposta pelo doutor Jean é correta. Tem amparo no dispositivo da Constituição da República e especialmente nas cláusulas pétreas. Mas eu quero aqui também, deputado Inácio, aproveitar a presença hoje, já que nós tivemos tanto tempo sem os líderes, aqui presente, Vossa Excelência como líder, deputado Roberto Andrade, deputado Ulisses Gomes, Cristiano Silveira e tantos outros líderes aqui, para dizer que nós temos também outros vetos nessa casa, inclusive de minha autoria. O primeiro deles, deputado Ulisses Gomes, o governo veta, para vocês verem a coerência do governo. Como que o governo é incoerente com essas questões? Fizemos um projeto de lei. Eu não sei se o deputado Guilherme da Cunha ainda se encontra aqui, está ali. Aqui o colega deputado Guilherme da Cunha. E nós, em dois artigos, no veto aqui 38, dissemos para o governo: olha, todo último dia do mês de janeiro, o governo publica o IPCA, que é a inflação aferida no ano anterior. Deputado Cristiano, e eu lembro perfeitamente das suas palavras, deputado Guilherme da Cunha. Deputado Guilherme da Cunha, lá na CCJ, acompanhando a matéria, diz o seguinte: olha, esse projeto
pode até trazer um desconforto para o governo, mas não tem jeito de votar contra, porque ele é constitucional. Ele votou o projeto lá na CCJ e depois, substituindo a deputada Laura Serrano, votou na fiscalização. Votamos o projeto em dois turnos. O projeto tramitou, não sofreu uma mínima alteração, nenhuma vírgula. O projeto foi para a sanção do governo. E aqui os servidores públicos me acompanham, que esse projeto, inclusive, repercutirá para os demais poderes e órgãos, porque ele determina que o governo comunique oficialmente qual foi a inflação aferida no exercício anterior. Servirá, inclusive, para os senhores e senhoras, servidores do Judiciário, do Ministério Público, também requerer, com base na resposta, o reconhecimento do próprio governo. Ele é do Executivo, mas ele servirá também de parâmetro para os senhores e as senhoras que estão à frente dos sindicatos e associações, também requerer. E dito e feito, o governo vetou, está aqui o veto. Sabe qual foi o motivo que o governador vetou? Aí esse projeto pode criar um ambiente de inquietação, de criar expectativa. Só que o projeto obedece o princípio da administração pública, publicidade, legalidade, em sintonia com o artigo 37. E o mesmo 37, por duas vezes, foi invocado na fundamentação da matéria, quando diz que é assegurada a revisão geral anual. E o que é a revisão geral anual? Nada mais do que o IPCA, é a inflação, que é o que os servidores judiciários estão aqui hoje aguardando a votação da matéria, da inflação devida. Então, eu quero aqui dizer que erra o governo a hora de vetar. Mas tem um outro veto aqui, presidente, que eu faço questão, deputado Cássio Soares, Vossa Excelência, pedi Vossa Excelência, pedi o deputado Ulisses Gomes, pedi o deputado Roberto Andrade e o deputado Zé Guilherme, que oriente também pela derrubada. Porque se for assim, nós não podemos mais fazer acordo nesta casa. Por qual motivo? O governo mandou para essa casa o PLC 75, que alterava dispositivos dos estatutos militares. Na Comissão de Segurança Pública, eu fui relator em primeiro e segundo turno. Durante a tramitação da matéria, o deputado Antônio Carlos Arantes foi orientado a colocar uma emenda a pedido do governo. E depois de muito pelejar aqui, eu pedi ao deputado Antônio Carlos Arantes, que ele estava fora do plenário, tinha dado uma saída para o gabinete, e fiz um apelo ao deputado Antônio Carlos Arantes: senhor Arantes, retire a emenda, que eu já conversei com o deputado Roberto Andrade de governo, e nós vamos sentar com o comando da instituição. O deputado Roberto Andrade, atendendo o nosso apelo, desculpa, Antônio Carlos Arantes, nosso primeiro vice-presidente, retirou a emenda. O projeto foi votado, aprovado em primeiro turno. Foi em segundo turno. Sentamos com o comando da Polícia Militar, deputado Oswaldo Lopes, coronel Eduardo Felisberto, chefe da nova PM, com o coronel Piazzi, diretor de recursos humanos, mais outros três tenentes-coronéis. Além da minha assessora, a doutora Laura Espaia, também estava presente, né, e eu espero que esteja aqui presente durante a sala do plenário, durante a votação, que pode ser, inclusive, consultado por qualquer parlamentar dessa casa, o nosso servidor de longo tempo, o doutor Sabino José Fortes Fleury, que está aqui, ó, participou e acompanhou o acordo. Viu, deputado Inácio? Está ali o doutor Sabino. Ele estava lá na mesa quando o Roberto Andrade sentou comigo e o comando da Polícia Militar e falou assim: está tudo ok, sargento? Tudo ok. O parecer está aqui, está redondo, está. Está ali o doutor Sabino, testemunha do acordo. Porque nós não podemos permitir, deputado Oswaldo Lopes, que se repita, viu, doutor Sabino? Podemos permitir que se repita isso aqui, ó. Isso aqui foi a ata assinada
depois de um ano negociando com o governo, que o governo roeu a corda com as três parcelas de recomposição da inflação da segurança. Assinaram a ata, dois secretários de Estado, quatro chefes de polícia. Então, no momento que o deputado Roberto Andrade, líder de governo, fala: sargento, você pode nos ajudar? Posso. Você senta com o comando da instituição? Sento. Vão lá para o meu gabinete. Eu vou pedir o doutor Sabino para acompanhar. Está ali o doutor Sabino. Qualquer deputado e deputada que quiser perguntar o doutor Sabino: doutor Sabino, o senhor é testemunha do acordo? Sou. Foi acordado? Foi. O governo vai lá e veta, Oswaldo. Doutor Sabino tem quase 40 anos de Assembleia. É um homem sério, honrado, que presta um serviço aqui espetacular. Já nos assessorou em épocas passadas. Experiente no processo legislativo. Então, nós vamos fazer acordo, deputado Ulisses. E aí não vai cumprir? Aí, deputado Oswaldo, quando eu vi o veto a um artigo, eu liguei para o comandante-geral da Polícia Militar, o coronel Rodrigo. Comandante, mas nós fizemos um acordo com o comando? Ô, deputado, eu estive pessoalmente, mediante os membros da COFIN, da doutora Luísa Barreto, do secretário Gustavo Barbosa, do Igor Eto, do Matheus Simões, e eu falei com eles: não veta nada. Viu, Arantes? Não veta nada. Aí, o que o governo fez? Vetou. Está aqui o veto 41. Então, não vai valer os acordos? Viu, deputado João Leite? Então, não vai valer os acordos? Eu chamo a doutora Laura, minha assessora, o doutor Sabino está aqui, e o deputado Roberto Andrade está aqui. Não tem como vir aqui na tribuna e desmentir o deputado. E aí, doutor Jean, como é que nós votamos? Votamos pelo acordo ou acompanhamos o governo? Esse é o veto 41. Por isso que, Oswaldo, que me assiste razão em pedir apoio dos pares pela derrubada do veto, porque houve acordo antes. O do 38 não precisa nem ter acordo com o governo. Porque o governo, se você ler as razões do veto, você vai falar assim: é, sargento, eles encheram linguiça aqui, porque não tinha como falar que o projeto era inconstitucional. Porque o projeto foi muito bem elaborado pela competente consultoria. E uma consultora, que eu vou não declinar o nome dela aqui, diz o seguinte ainda: ô, deputado, mas o senhor quer que o governo só divulgue o índice da inflação do exercício anterior? É só isso? Falei: é. Mas o senhor não acha redundante? Falei: é redundante, mas reforça para o servidor na hora de pedir aquilo que está na Constituição. É, deputado, eu estou aqui, posso dar opinião? Falei: pode. Achei redundante. O projeto foi elaborado, dois artigos, simples. O governador vetou. Deputado João Leite, tem como nós fazermos um acordo lá na comissão de um parecer e depois enrolar a corda? Não tem, ué. Não tem, né? Sabe por quê? Porque uma ata foi assinada, o governo não cumpriu. Então, toda vez agora que eu li de governo, do governo Romeu Zema, que ele virar e falar assim: não, faz um acordo com o líder. O líder faz um acordo, nós vamos ter que fazer uma gravação? Nós vamos ter que gravar? Cadê aquela época? Olha, Inácio, Vossa Excelência que cultiva um bigode. Cadê? Cadê a palavra nossa? Cadê o fio do bigode? Então, não tem como, deputado Cristiano, não tem como você sentar à mesa, negociar, acordar. Eu gostaria, Cristiano, como relator, de acrescentar uma série de outros detalhes, mas não pude. Por quê? Para cumprir o acordo com o comando da polícia. Eu fui cobrado pelos policiais e bombeiros militares: por que o senhor não acrescentou isso? Não acrescentou aqui? Falou: olha, não adiantava. Se eu colocasse o número X, não ia dar o acordo para a votação. Então, eu tive que me também ceder do outro lado. Aí cedi. Se algum dos senhores que estão aqui presentes, se algum dos senhores, está aqui o líder Cássio, o líder Inácio, Cristiano e Ulisses, que respondem pela oposição, Zé Guilherme, se ali na antessala,
sair ali e conversar com o doutor Sabino e perguntar: esse acordo com os coronéis da Polícia Militar, o senhor estava presente? Estava. O acordo houve? Houve. Porque ele é um cara muito sério. E aí? Aí ele veta? Então vai virar a casa de mãe Joana. Então nós não podemos sentar ali no Salão Vermelho, Cristiano. Nós não podemos reunir para fazer mais acordo. Então, o que eu estou falando aqui, presidente, é porque o governo precisa entender. O governo precisa cumprir acordo. Acordo, Carlos Henrique. Acordo. Acordo a gente faz entre homens e mulheres do bem, honrados, que cumprem a palavra. Então não há como você fazer acordo. Aí nós vamos fazer um acordo lá para descobrir o acordo, Cristiano. Não tem como. Então nós não vamos reunir num Salão Vermelho para fazer um acordo para descobrir o acordo. Ah, deputado, abre mão desse veto. Ai, abre mão como? Ele foi acordado. Quem me surpreendeu foi o governo. Então, presidente Agostinho, não tem como. O governo, cabe ao deputado Roberto Andrade, cabe ao deputado Zé Guilherme passar a mão no telefone e ligar para o secretário de governo, Igor Neto, ou ligar lá para o Matheus Simões e falar: olha, não tem jeito. Não tem jeito. Nós fizemos um acordo, agora nós temos que cumprir. E eu vou repetir, se algum deputado tiver dúvida do que eu estou falando, vai ali fora e converse com o doutor Sabino. Ele está ali, ó, na antessala. Pergunte a ele se eu estou falando aqui é verdade ou é mentira. Porque se eu estivesse mentindo, eu jamais falaria isso aqui na tribuna. Jamais. Colocaria em dúvida a minha pessoa aqui na tribuna, porque o ato que eu estou fazendo aqui é público. Todo mundo está assistindo pela TV Assembleia. E aí como é que eu fico com aqueles que estão me aguardando? Deputado, e o veto? Milhares de policiais militares. Mas o senhor não fez acordo? Fiz. Como é que você explica isso para o policial que o governo descobriu o acordo? Mas o senhor disse que sentou com o comando. Sentei com dois coronéis, três tenentes coronéis, dois majores. Todo mundo da área de recursos humanos. Inclusive um dispositivo, Inácio. Eles pediram, falei com o Cristiano ali fora. Ó, deputado, isso aqui do acesso à escala pelo sistema intranet PM, nós precisamos de um ano para desenvolver um software, um programa, para atender as variáveis, né, das escalas no estado inteiro. Deputado, o senhor coloca aí o prazo de um ano? Coloca, está lá na lei. Pega a lei complementar 168. Os senhores vão ver. Quem pediu? O comando. Então, amanhã, deputado João Leite, é bom que o deputado Roberto Andrade, Zé Guilherme, ouça isso, amanhã nós temos uma reunião, às 10 horas, na Comissão de Segurança Pública. Eu vou convidar os atores, eu vou convidar o comandante-geral da PM, o chefe estadual da PM, o diretor de recursos humanos, os três tenentes-coronéis, os dois majores, a doutora Laura e o doutor Sabino lá na comissão. Vamos lá agora. Vamos aqui, ó. Esse aqui foi o parecer votado. Lá vamos cumprir o acordo? Agora fala aqui pro líder de governo que vocês atestaram o acordo. Vocês fizeram o acordo. Não dá, Oswaldo Lopes. Isso aqui já me desgastou demais. Vossa Excelência foi testemunha. Todos os deputados aqui foram testemunha. Viu, Inácio? Isso aqui, ó, me tirou o sossego. Foi a ata que eles assinaram. E aí teve que pedir deputado que votou favorável para derrubar. Por quê? Porque era o governador que tinha mandado, né, Inácio? Então estava acordado, né? Aí os deputados votaram favorável. Depois teve que pedir deputado para derrubar. Eu já sofri desgaste demais com isso aqui, ó. Junto aos integrantes da Polícia Civil, Polícia Militar, Bombeiro, Polícia Penal e Sócio Educativo. E eu vou avisar os colegas, deputados e deputadas. Talvez vocês ainda não me conheceram aqui nessa tribuna. Eu fico aqui dias sem tomar um gole d'água. Se é uma coisa que eu fui talhado, foi no processo legislativo.
Se é uma coisa que eu aprendi um pouquinho, foi o processo legislativo. Não tenho pressa de ir embora. Vamos discutir uma hora cada veto e encaminhar 10 minutos. É o que o regimento me assiste. Nada mais que o regimento me assiste. Só isso. Por exemplo, eu só discuti até agora 29 minutos e meio. Então, ainda tem mais 31 minutos. Né, doutor Eli? Pelo menos aqui a gente vai cumprir a lei, né? Nosso regimento interno. Como essa casa estava precisando de fazer uma discussão boa, porque a própria pandemia nos impediu do embate, da tribuna, do processo legislativo, e nós não podemos ir embora sem ter um aquecimentozinho. Eu pergunto ao meu querido irmão, deputado João Leite, tem como, deputado João Leite, a gente acordar e depois ruir o acordo? Não tem, João. Eu sei da seriedade, Vossa Excelência. Eu sei que Vossa Excelência pode até não concordar, às vezes, com determinadas matérias, mas depois do acordo feito, aí vale a nossa palavra. Vale o fio do bigode. E eu não vou aceitar, presidente. Já pedi encarecidamente ao líder Cássio Soares, já pedi ao líder Ulisses Gomes e ao Cristiano. E faço aqui um apelo ao líder do PL, deputado Gustavo Santana. Acordo, Gustavo, é para ser cumprido. E, Vossa Excelência, como líder da minha bancada, Vossa Excelência, eu peço a Vossa Excelência que oriente a derrubada do veto. Do veto 38 e do 41. Então, peço aqui aos líderes. E peço ao líder, Roberto Andrade, que passe a mão no telefone enquanto eu estou aqui na tribuna, já que eu vou ficar muito tempo, que ligue para o líder, o secretário de governo Igor Eto, ou o secretário-geral do Estado, o Matheus Simões, para que eles falem, olha, o deputado está cobrando um acordo que foi feito. Só isso que ele está cobrando, não está cobrando mais nada. Eu não estou reinventando roda, eu não estou trazendo nada novo, Tito. Não é nada novo. Como eu disse aos senhores, ele está ali fora, o doutor Sabino. Se alguém tem dúvida do acordo, pergunta para ele. E ele, como é um homem sério, com quase 40 anos de Assembleia, não vai virar e falar assim, não, o deputado está mentindo. Não vai. Conheço ele. Já nos assessorou durante o mandato passado, de forma, inclusive, brilhante, porque é profundo conhecedor do processo legislativo, da aula de processo legislativo, inclusive. Então, presidente, eu quero fazer um apelo à Vossa Excelência para que eu não preciso nem pedir encerramento de plano, verificação, porque Vossa Excelência sabe que eu sei usar todos esses dispositivos. Eu quero fazer um apelo ao líder Cássio Soares, ao Gustavo Santana, ao Ulisses Gomes, ao Roberto Andrade, ao Zé Guilherme, ao Cristiano, que a gente possa reunir novamente, porque a minha disposição de ficar aqui, ela não vai alterar. E os que me conhecem, João Leite sabe disso, está 24 anos comigo aqui, o Alencar sabe disso, o Gil Pereira sabe disso, o doutor Elis sabe disso, a disposição que eu tenho ela, que ela não vai mudar. Eu vou ficar aqui. Então, o apelo que eu faço, passa, concedo a palavra com muita satisfação ao grande líder Cássio Soares. Muito obrigado, deputado Sargento Rodrigues, presidente, novos colegas, deputados e deputadas. Eu quero, dentro dessa mesma esteira, deputado Sargento Rodrigues, fazer uma solicitação, um encaminhamento, uma sugestão, presidente, para que possamos avançar na apreciação do primeiro veto que está em tramitação neste momento. E, em seguida, presidente, talvez suspendermos a sessão, reunirmos os líderes para entendimentos, para que possamos dar seguimento na nossa sessão, avançarmos na pauta e concluir os trabalhos dentro daquilo que é esperado. Presidente, eu vou atender o pedido do líder Cássio Soares, que tem sido aqui um líder extraordinário, conciliador, um excelente mediador, se revelou ao passar do tempo,
e a gente sabe do empenho dele, da seriedade. Mas só quero, deputado Carlos, dizer a Vossa Excelência o seguinte: vou encerrar, vou suspender aqui a discussão para esse entendimento, mas quero que o presidente, logo em seguida, suspenda a sessão para que aqueles que representam o governo possam sentar novamente e que eles entendam. Que eles entendam. Eu vou voltar, são 10 vetos, eu vou voltar para o 9º e vou continuar fazendo a discussão que é regimental, que está na lei. E que todos nós que temos um pouquinho mais de tato com o regimento sabe exatamente o que significa isso. Isso aqui, Cristiano, é aqui que nós não podemos perder nunca no processo democrático nosso. Isso aqui é o espaço da minoria, do mais fraco, né? Daquele que é a parte mais fraca. Porque o governo é poderoso, né, doutor Jean? O governo é muito forte. Aqui não, aqui é a parte mais fraca. Atendendo o pedido do líder Cássio Soares, presidente, eu suspendo aqui a minha fala temporariamente para que Vossa Excelência possa dar continuidade ao encaminhamento da matéria. Uhum. Muito obrigado pela compreensão, deputado Sargento Rodrigues. Já convoco os líderes para que possamos, logo em seguida a essa votação, vamos interromper a sessão para entendimentos. Portanto, não há outros oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. As deputadas e os deputados que desejarem manter o veto registrarão sim. E os que desejarem rejeitá-lo registrarão não. Solicito aos líderes, aos deputados que, através das mensagens, informe aí aos demais deputados que estão de forma remota o entendimento, o acordo que há para a votação dos vetos. Parece que temos um acordo em torno da votação dos vetos no dia de hoje, mas é importante que todos os deputados possam estar informados sobre essa questão. Portanto, vamos pedir a todos para entrarem na plataforma do Sileges. Com a palavra, para encaminhar, deputado Zé Guilherme. Encaminhamento é pelo voto sim, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Zé Guilherme. Portanto, aqueles que desejam manter o veto registrarão sim. E os que desejarem rejeitá-lo registrarão não. Para encaminhar, presidente? Para encaminhar, deputado Ulisses Gomes. Encaminhar o nosso bloco rejeitando, voto não. Ok, voto não. As deputadas, portanto, que desejam rejeitá-lo, voto não. Que desejam manter, voto sim. Para encaminhar, deputado Alencar da Silveira Júnior. PDT nessa casa vota sim com o governo, senhor presidente. Ok, muito obrigado, deputado Alencar da Silveira Júnior. Vamos, então, iniciar o processo de votação. Solicito deputadas, deputados, que acessem a plataforma do Sileges. Em votação, o veto. Comparecer pela manutenção. Em votação. Agora são 3 horas e 23 minutos. Você acompanha neste momento a votação do veto do governador Romeu Zema à proposição de lei aprovada pela Assembleia que trata sobre o processo administrativo no âmbito da administração pública estadual. Ela é originária do projeto de lei do deputado doutor Jean Freire, que estabelece principalmente que os prazos processuais deverão ser contados em dias úteis e não mais em dias corridos. Além disso, esses prazos serão suspensos entre os dias 20 de dezembro e 20 de janeiro. O objetivo do projeto é adequar as regras do processo administrativo estadual ao novo Código de Processo Civil. O deputado Zé Guilherme foi o relator aqui no plenário do veto e o parecer dele é pela manutenção deste veto. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação, informo mais uma vez ao plenário, aqueles que desejam manter o veto, registram sim. Os que desejarem rejeitá-lo, registrem não. Ao apresentar os nossos telespectadores, o governo ele tem 3 contrariedades a esse projeto, né? Alega que a intimação pessoal prevista, né, a intimação das partes sendo feita de maneira pessoal prevista aí pelo projeto, cria despesa nova sem indicação de fonte.
O governo ele também não concorda com a contagem dos prazos processuais em dias úteis, dizendo que isso prejudica a celeridade desse processo administrativo. E também discorda da interrupção da contagem dos prazos entre 20 de dezembro e 20 de janeiro, por ela não ressalvar a possibilidade de medidas urgentes nesse período. Além disso, a lei votada pela Assembleia deixa de permitir a suspensão de prazos processuais em caso de situação de emergência ou calamidade, como a gente teve na Covid-19. Votaram sim, 49, senhoras e senhores deputados. Votaram não, 16, senhoras e senhores deputados. Não houve voto em branco, portanto, está mantido o veto. A presidência suspende a reunião, convoca os líderes para entendimentos. Agora são 3 horas e... Senhor presidente, nobres colegas, deputados e deputadas, eu quero apenas agradecer ao deputado Sargento Rodrigues pela sensatez. Agora são 4 horas e 3 minutos, estamos de volta, direto do plenário da Assembleia Legislativa, onde acabam de ser retomados os trabalhos. Quem comanda a reunião ordinária de hoje é o presidente da Assembleia, o deputado Agostinho Patruzzi. Neste momento faz a participação o deputado Cássio Soares. Vamos acompanhar. Vamos seguir as votações para entregar o resultado final à população mineira. É dessa forma que a gente vai cumprindo nosso papel. Muito obrigado, senhor presidente, mais uma vez. Muito obrigado, deputado Cássio Soares. Passamos agora à discussão. Antes da discussão, favor registrar o voto sim do deputado Arley Santiago no veto número 35 de 2022. Entramos, então, em discussão em turno único do veto número 36 de 2022, veto total à proposição de lei número 25.144, que acrescenta dispositivos à lei número 23.631, de 2 de abril de 2020, que dispõe sobre a adoção de medidas para o enfrentamento do estado de calamidade pública decorrente da pandemia de Covid-19. Esgotado o prazo constitucional sem emissão de parecer, nos termos do parágrafo 2º do artigo 145 do Regimento Interno, a presidência designa relator da matéria, deputado Ulisses Gomes, e indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer ou se fará uso do prazo regimental. Pronto, presidente. Com a palavra, para emitir o parecer, deputado Ulisses Gomes. Presidente, parecer sobre o veto número 36/2022, referente à proposição de lei número 25.144/2022. Por meio da mensagem 204/2022, o governador do Estado encaminhou as razões do veto total à proposição de lei número 25.144/2022, que acrescenta dispositivo à lei 23.631, de 2 de abril de 2020, que dispõe sobre a adoção de medidas para o enfrentamento do estado de calamidade pública decorrente da pandemia de Covid-19 causada por coronavírus. Conforme mencionado nos motivos do veto, o artigo 21 da lei número 23.631, de 2020, prevê que a lei entra em vigor na data de sua publicação, produzindo efeitos relativamente aos artigos 1º a 19, enquanto perdurar em Minas Gerais o estado de calamidade pública decorrente da pandemia de Covid-19. Assim, quando da publicação referida da lei em 2020, foi previsto que os referidos dispositivos teriam efeitos limitados ao período em que vigorasse o estado de calamidade pública no estado. O estado de calamidade pública no âmbito do Estado de Minas Gerais, em virtude da pandemia causada pelo agente coronavírus, foi reconhecido primeiramente pelo Decreto 47.891, de março de 2020, para fim de aplicação da Lei 65. A Assembleia Legislativa, por meio da Resolução 5.529, o reconheceu até a referida data, desde que revisto pelo Legislativo em 20 de julho. Não nos parece ser um caso de proposição em tela, presidente, uma vez que não é um estado de calamidade o pressuposto da interferência legislativa. Pelo contrário, ela se justifica em razão de um cenário que sucede a ele, já que busca tratar de efeitos decorrentes das medidas vigentes na fase mais aguda da pandemia. Trata-se do enfrentamento da calamidade pública em relação aos efeitos e distorções verificadas na retomada da atividade que foram suspensas. Isso fica mais claro
quando pensamos em aspectos práticos da aplicação da lei. A disciplina de faltas ocorridas, no caso dos servidores públicos, no caso da onda, durante o período da onda roxa, por incompatibilidade do exercício de atividades do trabalho remoto, por exemplo, conforme previsto no artigo 4º, alínea B, é medida que se adequa à situação atual, em que no retorno ao trabalho presencial constatou-se a necessidade de adotar solução diversa daquelas usualmente adotadas antes da pandemia, quando o exercício das atividades pelos destinatários que não sofriam restrições. Neste contexto, e por meio de uma interpretação teológica, podemos dizer que o artigo 22 cuidou de limitar os efeitos das medidas que têm como pressuposto para sua aplicação e vigência do estado de calamidade, a que não se verifica em relação à proposição do objeto do veto. Além disso, não se pode perder de vista o conteúdo do artigo 21, que refere-se a dispositivos constantes na lei quando da sua publicação, o que não abarca novos dispositivos. Diante do exposto, não é razoável eventual entendimento de que o comando constante no artigo 21, as novas disposições inexistentes à época em que editava a lei número 23.631 de 2020. Por fim, presidente, deve ser levado em conta ainda a disposição expressa na proposição de lei, prevendo que ela entre em vigor na data de sua publicação. Este é o comando agora vigente, que revoga outra possível vigência ou restrição da eficácia atribuída aos dispositivos constantes da legislação à época de sua edição, o que não pode ser atribuído a novos dispositivos. A conclusão, presidente, em face do exposto, opinamos então pela rejeição ao veto número 36, referente à proposição de lei número 25.134. Este é o relatório, presidente. Muito obrigado, deputado Ulisses Gomes. Não há outros. Em discussão, o veto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal, por meio da plataforma Sileges. As deputadas e deputados que desejarem manter o veto registrarão sim. Os que desejarem rejeitá-lo registrarão não. Solicito deputadas, deputados que acessem a plataforma do Sileges. Vamos iniciar a votação do veto 36 de 2022. Em votação, o veto comparecer pela rejeição. Em votação. Parece que temos um problema no sistema de votação. Estamos com um problema aqui no nosso sistema, nós vamos reiniciar para logo em seguida fazermos a votação do veto 36 de 2022. Em votação. Em votação, neste momento, o veto do governador Romeu Zema à proposição de lei que prevê nas contratações com a administração pública a possibilidade de dispensa de apresentação de documentos que comprovem a regularidade fiscal das empresas da área de eventos. Temos um problema no sistema de votação. Vamos aguardar a correção desse problema para iniciar efetivamente a votação deste veto. Alguns momentos para que possamos restartar o sistema e iniciar novamente o processo de votação. Em votação. Em votação, então, neste momento, como eu dizia, o veto do governador Romeu Zema, a proposição de lei que é fruto do projeto de lei do deputado Gil Pereira. Esse projeto foi aprovado pelo plenário da Assembleia em 18 de maio de 2022 e o veto foi recebido em 28 de junho deste ano. Logo em seguida, vamos restartar o sistema para iniciar o processo de votação.
matéria também são abonadas na administração pública direta, autárquica e fundacional as faltas ao serviço registradas durante a vigência da onda roxa do programa Minas Consciente. Essas faltas terão que ser justificadas com um código específico instituído para tratamento excepcional das situações incompatíveis com o exercício das atividades em trabalho remoto, de acordo com a proposição. A proposição estabelece ainda que o período correspondente às faltas abonadas seria computado como efetivo exercício para todos os fins, exceto vantagens de natureza indenizatória e aquelas atribuídas na proporção dos dias efetivamente trabalhados. Essas medidas seriam incluídas, de acordo com a proposição, em uma lei de 2020 que trata da adoção de medidas para o enfrentamento do estado de calamidade pública decorrente da pandemia de Covid-19. O governador justifica esse veto com base na contrariedade ao interesse público. Ele argumenta que a lei passou a não ter mais efeito com o término do estado de calamidade pública no dia 31 de dezembro de 2021. O governador observa que nova lei pode versar sobre os efeitos, a aplicação ou a interpretação da lei excepcional e já exaurida na justificativa ao veto encaminhada, juntamente com o veto, quando o veto foi encaminhado aqui à Assembleia Legislativa. Este, então, o segundo veto na pauta de votações da reunião ordinária desta quarta-feira. Ao todo, são 10 vetos do governador a proposições de lei aprovadas pela Assembleia, além de 5 projetos de lei. Neste momento, está sendo corrigido um problema no sistema de votações aqui do plenário. Invalida a votação anterior sem efeito e vamos retomar a votação. Solicito às deputadas que reiniciem as suas plataformas. Já estamos em condição de votar o veto número 36 de 2022, que é um veto total à proposição de lei número 25.144. Os deputados que desejarem manter o veto registram sim. Os que desejarem rejeitá-lo registram não. Em votação, o veto, comparecer pela rejeição. Em votação. Para que o nosso telespectador entenda, né, Fernanda, é um projeto, o projeto que foi vetado pelo governador é do deputado Gil Pereira. Ele traz duas medidas principais, né, que é exatamente essa de atenuar as perdas do setor de promoção de eventos em razão aí da pandemia de Covid-19, por exemplo, liberando, né, o setor de eventos de certidões de regularidade fiscal nas contratações aí com o Estado. E essa outra questão que você mencionou, o abono de faltas dos servidores durante a vigência da onda roxa do programa Minas Consciente. Durante a tramitação, a gente acompanhou que houve servidores, exemplo aí as servidoras de limpeza, por exemplo, das escolas, que não tinham como fazer o trabalho remoto e acabaram, na perspectiva aqui de deputados, na avaliação deles, sendo prejudicadas, porque tiveram, agora tendo que compensar essas horas que não trabalharam, quando na verdade não poderiam trabalhar presencialmente pelo fechamento, né, das escolas na onda roxa do Estado. Então vamos ver aí a votação. Vota não. Quem deseja manter o veto, vota sim. Em votação, a segunda chamada. Em votação. E nisso, portanto, né, tivemos aí o parecer, o relatório apresentado pelo deputado Ulisses Gomes, que é da oposição, discordando do entendimento do governador e defendendo que o veto seja derrubado, né, pelos deputados. Essa é a orientação do relator do veto aqui no plenário, deputado Ulisses Gomes. O governador, ele argumentou, né, Fernanda, como você mencionou, que o projeto, né, na verdade, o estado de calamidade pública foi encerrado em 31 de dezembro de 2021, portanto, que não haveria mais essa condição para, né, para a vigência aí dos termos da lei aprovada aqui na Assembleia, o que contou aí com a discordância, portanto, do relator desse veto aqui no plenário. De novo, né, não houve o relatório na comissão especial, mas um relatório apresentado aqui verbalmente no plenário, orientando pela derrubada do veto. Aí vamos ver se o resultado se confirma. Precisa de 39 votos não para derrubar. Votaram sim 10 deputados. Votaram não 47 deputados. Portanto, está rejeitado o veto número 36 de 2022. Discussão em turno único do veto número 37 de 2022.
veto total à proposição de lei número 25.149, que acrescenta artigos à lei número 21.735, de 3 de agosto de 2015, que dispõe sobre a constituição de crédito estadual não tributário, fixa os critérios para sua atualização, regula seu parcelamento, institui remissão e anistia e dá outras providências. Esgotado o prazo constitucional sem emissão de parecer, nos termos do artigo... do parágrafo 2º do artigo 145 do Regimento Interno, a presidência designa o relator da matéria, deputado Zé Guilherme, e indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer ou se fará uso do prazo regimental. Em condições, senhor presidente. Com a palavra ao deputado Zé Guilherme para emitir o parecer sobre o veto número 37 de 2022. Parecer sobre o veto 37/2022, referente à proposição de lei número 25.149/2022. Por meio de mensagem número 208/2022, o governador do Estado encaminhou as razões do veto total à proposição de lei número 25.149/2022, que acrescenta artigos à lei número 21.735, de 3 de agosto de 2015, que dispõe sobre a constituição de crédito estadual não tributário, fixa critérios para a sua atualização, regula seu parcelamento, institui remissão de anistia e dá outras providências. De acordo com a mensagem do chefe do Poder Executivo, a proposição de lei revela-se inconstitucional. Consoante, explicitou o governador o conteúdo da proposição se assemelha a dispositivos declarados inconstitucionais pelo Tribunal de Justiça do Estado no julgamento da ação direta de inconstitucionalidade 1017-022-589, cujo fundamento é o princípio constitucional de vedação ao retrocesso em matéria ambiental, decorrente do direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, previsto, inclusive, no artigo 214 da Constituição do Estado. Ademais, continuou, a proposição trata de renúncia de receitas sem análise de estimativa de impacto fiscal orçamentário, o que contraria o artigo 113 do ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição da República. Nesse sentido, asseverou que o texto positivado, no citado artigo 113, não distingue a natureza da receita, razão pela qual a expressão renúncia de receita nele contida não deve ser interpretada de modo restritivo e, tampouco, de forma vinculada à redação do artigo 14 da Lei Complementar Federal número 101, de 4 de maio de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal. Concluiu que a ausência de prévia instrução de proposta legislativa com estimativa de impacto fiscal orçamentário desvela inconstitucionalidade formal. Acrescentou ainda que créditos não tributários devido ao Estado, matéria ambiental e que sejam de menor valor são atualmente objeto de protestos eletrônicos com custo zero por meio de convênio com o Instituto de Estudos de Protestos de Títulos do Brasil, o que harmoniza com o princípio constitucional da eficiência administrativa. Logo, a remissão pura e simples desses créditos, sem a efetiva análise da inexistência de impacto fiscal orçamentário, viola a Constituição da República e a Constituição do Estado. Em vista do exposto, temos a destacar, especialmente no tocante ao artigo 113 do ADCT, que se objetiva com tal dispositivo constitucional é prover o processo legislativo de instrumentos voltados ao controle do equilíbrio das contas públicas, com especial destaque para o exame do impacto fiscal, orçamentário e financeiro, de inovações ou modificações normativas. Dessa feita, em atendimento aos princípios constitucionais da eficiência administrativa e de vedação ao retrocesso ambiental, bem como diante da ausência de prévia instrução da proposta legislativa com estimativa de impacto orçamentário e financeiro, entendemos que devem prosperar as razões do veto.
Conclusão. Em face do exposto, opinamos pela manutenção do veto 37/2022, referente à proposição de lei 25/149/2022. É o parecer, senhor presidente. Em discussão, veto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma do Sileges. O veto será rejeitado se obtiver no mínimo 39 votos contrários, ou seja, 39 votos não. Em votação, veto, comparecer pela manutenção. Em votação. Deputados que mantêm o veto, votam sim. Em votação, o veto total do governador Romeu Zema, a proposição de lei que trata da remissão, redução, parcelamento e refinanciamento de créditos estaduais não tributários e sobre o programa de pagamento incentivado desses créditos, dos quais sejam credores a SEMAD, Secretaria de Estado de Meio Ambiente, a Fundação Estadual do Meio Ambiente, a FEAM, o Instituto Estadual de Florestas, o Instituto Mineiro de Gestão das Águas e o Instituto Mineiro de Agropecuária. O governador alega na justificativa para vetar essa proposição que a proposição é inconstitucional porque viola os princípios de vedação ao retrocesso ambiental e da eficiência administrativa, além da inexistência de análise de impacto fiscal orçamentário em relação à renúncia de receitas. O sistema retoma. Vamos fazer novamente, vamos refazer a votação da primeira chamada. Vamos refazer, solicito às deputadas e deputados para votarem novamente. Já vou fazer a solicitação da primeira chamada. Solicito a gentileza dos deputados, deputadas, vamos logo em seguida retomar o processo de votação e vamos refazer a primeira chamada do veto 37/2022, que tem o parecer pela manutenção. Então, temos aí novamente, né, o painel apresentando um pequeno problema para registro dos votos dos deputados, né, esse projeto que foi vetado aí pelo governador é de autoria do deputado Eli Tarquínio. Ele cria, portanto, a possibilidade, né, de renegociação, de parcelamento, refinanciamento de valores que os cidadãos devem para o Estado na perspectiva aí de cobranças ambientais, inclusive multas ambientais, né? Tanto é que os órgãos citados aqui são todos da área ambiental do Estado. Quando se fala em crédito, na perspectiva do projeto, é porque são créditos para o poder público, mas são débitos dos cidadãos, né? São valores que os cidadãos devem pagar ao Estado, então, criando a possibilidade de refinanciamento. 37/2022, na sua primeira chamada. As deputadas e deputados que desejam manter o veto registrarão sim. As deputadas e deputados que desejarem rejeitar o veto registrarão não. O parecer é pela manutenção. Em votação. Aí é o princípio da vedação ao retrocesso ambiental. Gentileza acessar a plataforma para a votação. A gente tem que interromper a todo momento porque o presidente dá orientações durante esse momento da votação, mas então o governador também alegou inexistência da análise, né, do impacto financeiro dessa medida, né, ou seja, não houve ali apresentação da contrapartida, porque trata-se, segundo o governo, de uma renúncia de receita, né, uma renúncia fiscal. Você conceder aí isenções, né, nesses parcelamentos, por exemplo. O sistema apresenta problema, vamos suspender a sessão
para que o pessoal da informática possa reiniciar o sistema e aí retomarmos a votação. Estão suspensos 7, nem o faremos no veto 38. Vamos apenas emitir os pareceres e encaminhar a discussão de cada um dos vetos. Indago ao deputado Cristiano Silveira se Vossa Excelência está em condições de emitir o seu parecer para o veto 38 de 2022. Em condições, presidente. Com a palavra, o relator, deputado Cristiano Silveira. Parecer sobre o veto número 38 de 2022, referente à proposição de lei 25.169. O governador do Estado, no uso da atribuição que lhe confere o artigo 90 do inciso 8º, combinado com o artigo 70, inciso 2º da Constituição do Estado, opôs veto parcial à proposição de lei número 25.169, que dispõe sobre a obrigatoriedade de divulgação pelo Poder Executivo do percentual acumulado do índice de revisão geral anual da remuneração de seus servidores relativo ao exercício anterior à divulgação. A proposição determina a obrigatoriedade de divulgação até o último dia útil do mês de janeiro de cada ano, na internet e em outros canais de comunicação, pelo Poder Executivo, do percentual acumulado do índice de revisão geral anual da remuneração de seus servidores relativo ao exercício anterior a essa divulgação. Além disso, também determina... Presidente, peço aqui um instante só para poder organizar, que eu estou com duas cópias iguais aqui do relatório. Agora são 4h38. Você está acompanhando direto do plenário da Assembleia, reunião ordinária desta quarta-feira. Na pauta dessa reunião há 10 vetos do governador a proposições de lei aprovadas pela Assembleia. 2 vetos já foram votados e neste momento está na fase de discussão o veto número 38 do governador Romeu Zema à proposição de lei aprovada pela Assembleia, que trata da obrigatoriedade de divulgação pelo Poder Executivo do percentual acumulado do índice de revisão geral anual da remuneração dos servidores do Poder Executivo. Foi designado relator do veto aqui no plenário o deputado Cristiano Silveira, que já começou a apresentar o relatório, o parecer feito por ele a respeito deste veto. Houve uma interrupção aí da leitura deste relatório e daqui a instantes ele volta a apresentar o relatório. O governador Romeu Zema opôs veto a essa proposição de lei. A mensagem do veto foi publicada aqui no mês de julho de 2022. A proposição é originária de um projeto de lei do deputado Sargento Rodrigues. Esse projeto foi aprovado aqui no plenário da Assembleia em 21 de junho deste ano de 2022. Essa proposição determina que o Poder Executivo deve divulgar até o último dia útil do mês de janeiro de cada ano esse percentual acumulado. E até esta data também deverá enviar essas informações à Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária da Assembleia por meio de uma comunicação oficial. Agora o deputado Cristiano Silveira vai continuar a leitura do parecer. Vamos acompanhar. Presidente, vou retomar a partir da fundamentação. O governador do Estado, então, por meio da mensagem número 210 de 2022, encaminhou a essa casa as razões do veto total oposto à proposição de lei 25.169.
169, que dispõe sobre a obrigatoriedade da divulgação pelo Poder Executivo do percentual acumulado do Índice de Revisão Geral Anual da Remuneração de seus servidores relativo ao exercício anterior à divulgação. De acordo com a mensagem, ouvida a Secretaria de Estado de Governo, SEGOV, a Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, SEPLAG, a Advocacia Geral do Estado, AGE, e Consultoria Técnico-Legislativa, e as demais secretarias e órgãos afetos à matéria, o chefe do Poder Executivo concluiu pelo voto total a proposição de lei 25.169. Passamos, então, à sua análise. A proposição determina a obrigatoriedade de divulgação até o último dia útil do mês de janeiro de cada ano, na internet e em outros canais de comunicação, pelo Poder Executivo, do percentual acumulado do Índice de Revisão Geral Anual da Remuneração de seus servidores relativo ao exercício anterior à divulgação. Além disso, também determina o envio de tais informações para a Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária dessa Casa. O governador expõe nos motivos do veto que a proposição revela-se contrária ao interesse público, na medida em que o Poder Executivo, ao divulgar informações solicitadas na rede mundial de computadores e em outros canais de comunicação, cria expectativa nos servidores estaduais que não necessariamente podem ser atendidas. Esse relator discorda das razões do veto, pois não há que se falar em criação de expectativa, pois o índice de inflação usado para a recomposição salarial é uma informação já disponibilizada em sites públicos oficiais. A proposição pretende apenas dar maior publicidade à informação. Além disso, a divulgação do índice não obriga o Executivo a conceder o reajuste nos percentuais divulgados. As obrigações instituídas na proposição inserem-se na atividade típica dessa Casa de Fiscalização, dos atos do Poder Executivo, amparada no artigo 49, inciso 10º da Constituição da República, bem como nos artigos 73 e 74 da Constituição do Estado, os quais, em simetria, atribuem ao Legislativo o dever de fiscalizar o exercício da função administrativa estatal. Também estão amparados no dever da publicidade e transparência dos atos estatais garantidos no artigo 37 da Constituição da República e na Lei 12.527 de 2011, que é a Lei de Acesso à Informação. Portanto, em face exposto, opinamos pela rejeição do veto total à proposição de lei número 25.169. Esse é o parecer. Muito obrigado pelo parecer. Em discussão, veto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Passamos agora à discussão em turno único do veto número 39 de 2022. Veto parcial à proposição de lei número 25.171, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e execução da lei orçamentária para o exercício de 2023, esgotado o prazo constitucional sem emissão de parecer e nos termos do parágrafo 2º do artigo 145 do Regimento Interno. A presidência designa relator da matéria, o deputado Zé Guilherme, e indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer ou se fará uso do prazo regimental. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, o relator, deputado Zé Guilherme. Favor registrar o voto não da deputada Beatriz Cerqueira nos vetos números 35 e veto número 36. Parecer sobre o veto 39/2022 referente à proposição de lei 25.171. O governador do Estado, por meio de mensagem 211/2022, encaminhou a esta Casa as razões do veto parcial oposto à proposição de lei 25.171, que dispõe sobre as diretrizes da elaboração e a execução da lei orçamentária no exercício 2023. Conforme a mensagem, os órgãos afetos ao objeto da proposição, entre os quais Secretaria de Estado da Fazenda, Secretaria de Estado de Governo e a Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, manifestaram-se favoravelmente ao veto dos incisos 12 e 16 do artigo 48. Tais dispositivos, em síntese, tratam da disponibilização no portal da Transparência do Estado de Minas Gerais de informações relacionadas aos imóveis de propriedade do Estado que estejam à venda ou que não estejam sendo utilizados, bem como informações acerca do cronograma de pagamento do passivo de férias-prêmios de servidores públicos estaduais. Em sua exposição de motivos, o chefe do Executivo sustenta que o dever dos órgãos e das entidades públicas de promover, independentemente de requerimentos, a divulgação de informações de interesse coletivo ou geral, constante no artigo 8 da Lei Federal 12.527, de 2011, Lei de Acesso à Informação, é mais abrangente e eficaz que comparado aos dispositivos citados.
Acrescenta ainda que os incisos 12 e 16 do artigo 48 inserem-se no âmbito da Lei de Diretrizes Orçamentárias, LDO, que produz efeitos apenas no ano a que se refere o exercício fiscal de 2023. Dessa forma, no seu entender, os mencionados incisos merecem ser vetados por serem contrários ao interesse público. Quanto aos argumentos acima descritos, esclarecemos que o citado artigo 8 da Lei de Acesso à Informação apresenta um rol mínimo de informações a serem prestadas pelos órgãos e pelas entidades públicas, dentre as quais não se afigura de forma clara aquelas relacionadas aos imóveis de propriedade do Estado. Além disso, a publicidade de dados relacionados aos imóveis de propriedade do Estado, à venda ou não utilizados, reforça a diretriz prevista no parágrafo único do artigo 2º da Proposição de Lei 25.171, qual seja, garantia de integridade, transparência e publicidade dos atos públicos. No que diz respeito ao veto oposto no artigo 16, entendemos que a razão assiste ao governador do Estado. Conclusão. Em face do exposto, opinamos pela rejeição do veto ao inciso 12 e pela manutenção do veto no inciso 16, ambos do artigo 48 da Proposição de Lei 25.171. É o relatório, senhor presidente. Em discussão, veto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Passaremos agora à discussão em turno único do veto 40 de 2022. Veto parcial à proposição de lei número 25.161, que institui o título de relevante interesse cultural do Estado e altera a lei número 11.726, de 30 de dezembro de 1994, que dispõe sobre a política cultural do Estado de Minas Gerais. Esgotado o prazo constitucional sem emissão de parecer e nos termos do parágrafo 2º do artigo 145 do Regimento Interno, a presidência designa relator da matéria o deputado Ulisses Gomes e indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer ou se fará uso de prazo regimental. Preparado, presidente? Parecer. Podemos? Pode? Com a palavra, o relator, deputado Ulisses Gomes. Presidente, parecer sobre o veto número 40-2022, veto parcial, proposição de lei número 25.161. O governador do Estado, no uso de suas atribuições, que confere o artigo 90 da Constituição do Estado, opôs o veto parcial à proposição de lei 25.161, que institui o título de relevante interesse cultural do Estado e altera a lei 11.726, de 30 de dezembro de 94, que dispõe sobre a política cultural do Estado de Minas Gerais. O governador do Estado comunicou a esta Casa, por meio da mensagem número 212/2022, a oposição de veto parcial à proposição de lei 25.161, que institui o título relevante de interesse cultural do Estado e altera a Lei 11.726, que dispõe sobre a política cultural do Estado de Minas Gerais. Em sua justificativa, o governador alega que os dispositivos vetados contrariam o interesse público porque também o Poder Executivo tem o poder e dever de salvaguardar o patrimônio cultural. Além disso, segundo o governador, a concessão de título de interesse cultural não deveria ser prerrogativa única de lei específica, podendo ser concedida mediante ato unilateral do Poder Executivo com o uso de instrumento normativo próprio, como o decreto, por exemplo. Defendemos, neste caso, presidente, que esse não é o melhor entendimento sobre a sistemática da proteção e valorização do patrimônio cultural do Estado. A prevalecer o veto, será fragilizada a prerrogativa de concessão dos títulos de relevante interesse cultural pelos deputados estaduais. Pois bem, ao vetar parcialmente a proposição de lei aos artigos 1º, que define o escopo da norma e institui o título relevante, e também o artigo 5º,
que acrescenta o artigo 3º-B da linha da Lei 11.726, definindo que, para valorizar, promover e difundir os bens, as manifestações e as expressões culturais mineiras, poderá ser concedida pelo Poder Legislativo o título de relevante interesse cultural de Minas Gerais. Neste caso, o governador muda o modelo concedido por essa casa para uma partilha mais harmoniosa das competências da defesa do patrimônio cultural. A proposição em lei, como já evidenciamos, define que a concessão do título de relevante interesse cultural ocorrerá exclusivamente por ato do Poder Legislativo, uma vez que esse reconhecimento independe de procedimentos de natureza administrativa. A discussão dessa concessão no Parlamento garante maior visibilidade à honraria concedida e nada impede que o governador também encaminhe projetos de lei para reconhecer como de relevante interesse cultural o bem que lhe parecer digno de tal distinção. No entanto, os vetos incidem justamente nas competências privativas do Poder Legislativo na concessão de título de relevante interesse cultural, sem, todavia, afetar as disposições que assegurem as competências do Poder Executivo. Caso o veto seja mantido, o Poder Legislativo perderá a exclusividade de concessão de título de relevante interesse cultural. E, além disso, o governador poderá, unilateralmente, sem qualquer discussão prévia, conceder tal título. Ou seja, o processo legislativo se tornará um caminho muito mais longo se comparado com a possibilidade de concessão unilateral de tal título do Poder Executivo. Em resumo, presidente e deputados e deputadas, a manutenção do veto número 40 traz profundas repercussões na atual legislatura e também esvazia os demais instrumentos administrativos de proteção ao patrimônio cultural. Em primeiro lugar, reduz a esfera de atuação do Legislativo, já que os artigos não vetados limitam a viabilidade de leis sobre o tombamento, registro e outros mecanismos de proteção ao patrimônio cultural, agora expressamente apresentados ao processo administrativo. Em segundo lugar, facilita ao Executivo a concessão de um título que, concedido de forma unilateral, pode ensejar o esvaziamento dos institutos de proteção próprios da política de proteção cultural mineira. Portanto, dadas as justificativas, os vetos descaracterizou conceitualmente a sistemática do reconhecimento de relevante interesse cultural por ato legislativo, sistemática que a proposição de lei consolidou a partir dos consensos formados sobre o tema neste Parlamento nas últimas legislaturas, em especial a proposição de lei 25.161, apresentada pelo nobre deputado Bosco, presidente da Comissão de Cultura. Conclusão, presidente, em face do exposto, sou pela rejeição do veto número 40 ao veto parcial à proposição 25.161. Então, pela rejeição do veto. É este o parecer, presidente. Muito obrigado, deputado Ulisses Gomes. Em discussão, veto. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão. A presidência suspende os trabalhos para a organização. Outubro de 1969, que contém o Estatuto dos Militares do Estado de Minas Gerais e dá outras providências. Esgotado o prazo constitucional sem emissão de parecer, nos termos do parágrafo 2º do artigo 145 do Regimento Interno, a presidência designa relator da matéria o deputado Gustavo Santana. Indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer ou se fará uso do tempo de prazo regimental. Com a palavra, para o parecer, deputado Gustavo Santana. Parecer sobre o veto 41/2022, referente à proposição de lei complementar número 175. O governador do Estado, na sua atribuição que lhe confere o artigo 90, 8º, combinado com o artigo 70, 2º da Constituição do Estado, opôs pelo veto parcial a proposição de lei complementar número 175, que altera a lei número 5.301, de 16 de outubro de 1969, que contém o Estatuto dos Militares do Estado de Minas Gerais e dá outras providências. O governador do Estado, por meio da mensagem número 215, 2022, encaminhou à Casa
as razões do veto parcial oposto à proposição de lei complementar número 175, que altera a lei número 5.301, 16 de outubro de 1969, que contém o estado dos militares do Estado de Minas Gerais e dá outras providências. De acordo com a mensagem ouvida dos órgãos com competência para o dispor sobre a matéria, o chefe do Poder Executivo concluiu pelo veto aos seguintes dispositivos da Lei nº 5.301, de 1969, veto parcial do artigo 4º, que acrescenta o parágrafo 5º do seu artigo 15, veto total do artigo 20, que altera o parágrafo 4º do artigo 207, e veto total do artigo 21, que altera o caput do artigo 214. Passamos, então, à sua análise. O artigo 4º, vetado parcialmente, acrescenta ao artigo 15 da Lei 5.301, de 69, dispositivo que determina o prazo para o cômputo do cumprimento da carga horária semanal, estabelece o limite mensal de horas de carga horária dos militares do Estado. Tal inclusão foi oriunda da emenda parlamentar aprovada durante a tramitação do projeto. O governador, em suas razões, justifica que a matéria é de competência privativa do chefe do Poder Executivo, padecendo, portanto, de vício de inconstitucionalidade. O artigo 20 e o artigo 21, que alteram, respectivamente, o parágrafo 4º do artigo 207, caput do artigo 214 da Lei 5.301, de 1969, reduzem os prazos referentes à promoção de cabo ou soldado de 8 para 7 anos e a retroage dos efeitos da promoção à data em que o militar completou 7 anos de efetivo de exercício. De acordo com as razões do veto, os dispositivos, apesar de terem sido propostos originalmente pelo chefe do Poder Executivo, foram materialmente alterados via emenda parlamentar, o que gera impactos financeiros sem a devida comprovação da existência da receita ou estimativa de impacto orçamentário e financeiro. No respeito às razões do veto parcial do artigo 4º, proposição de lei, entendemos que a inconstitucionalidade apontada pelo governador não existe. Quanto ao veto do artigo 20, proposição de lei complementar número 175/2022, também entendemos que os argumentos do veto não sustentam a redução de prazo para promoção na carreira militar de cabos. Por si, não implica aumento automático de despesas orçamentárias, em especial porque o ato administrativo de promoção na carreira militar fica submetido a uma série de condições que, caso não se aperfeiçoe, impedem sua prática. Diante do exposto, esse relator discorda parcialmente dos argumentos trazidos pelo governador em suas razões de veto. Em face do exposto, opinamos pela manutenção do veto ao artigo do 5º parágrafo do artigo 15 da Lei 5.301, de 1969, acrescido pelo artigo 4º da proposição de lei complementar, número 175/2022, parágrafo 4º do artigo 207 da referida lei, com a redução dada pelo artigo 20 da proposição e pela manutenção do veto ao caput do artigo 214 da referida lei, com a redação dada pelo artigo 21 da proposição. E quero deixar reiterado aqui que isso foi um acordo também entre o líder do bloco e o líder do governo, que esta matéria será trazida para a próxima legislatura a esta casa. Então, nós opinamos pela manutenção do veto. Em discussão, veto. Para discutir... Não. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Passamos agora à discussão em turno único do veto número 42, de 2022. Veto total à proposição de lei número 25.182, que altera o artigo 57 da lei 14.184, de 31 de janeiro de 2002, que dispõe sobre o processo administrativo no âmbito da administração pública estadual, esgotado o prazo constitucional sem emissão do parecer, e nos termos do artigo
do parágrafo 2º do artigo 145 do Regimento Interno, a presidência designa relator da matéria o deputado Zé Guilherme. Indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Em condições, presidente. Com a palavra o relator, deputado Zé Guilherme. Senhor presidente, em relação ao último veto, houve um acordo entre o líder de bloco do deputado Sargento Rodrigues, o líder de governo e o líder de bloco também, representando o governo de Minas, para que no início do ano que vem nós possamos fazer o ajuste necessário. Queria deixar isso claro. Presidente, pela ordem, presidente. Deputado, vou pedir a Vossa Excelência, só porque o relator está com a palavra, assim que ele emitiu o parecer, passo a palavra à Vossa Excelência pela ordem. Parecer sobre o veto 42/2022, referente à proposição de lei 25.182/2022. O governador do Estado comunicou a esta Casa, por meio de mensagem número 216/2022, a oposição de veto total à proposição de lei 25.182/2022, que altera o artigo 57 da lei 14.184, de 31 de janeiro de 2002, que dispõe sobre o processo administrativo no âmbito da administração pública estadual. Segundo a mensagem, a concessão de efeito suspensivo automático contraria a característica de presunção de validade e legalidade dos atos administrativos emanados de agentes investidos na função pública e de sua submissão ao princípio de legalidade. Da análise da proposição, verifica-se a concessão de efeito suspensivo aos recursos não é regra em nosso ordenamento jurídico, podendo este ser concedido mediante requerimento e desde que presentes os requisitos de periculum in mora e do fumus boni iuris. Esta é a regra do processo administrativo federal, Lei Federal 9.784, de 1999, e era a regra até então vigente para o processo administrativo estadual. A concessão de efeito suspensivo automático para esses recursos que envolverem concessão de licença para tratamento de saúde não nos parece a melhor opção, uma vez que a decisão denegatória, após o contraditório e a ampla defesa em primeira instância, só reforça a legalidade do ato administrativo e a necessidade de interrupção do pagamento irregular sob pena de danos para a administração em face da dificuldade de ressarcimento desses valores supostamente recebidos de boa-fé. Em face das ponderações aqui aduzidas e em razão do argumento do Poder Executivo, o veto deve ser mantido. Conclusão, em face do exposto, opinamos pela manutenção do veto 42/2022, referente à proposição de lei 25.182/2022. É o relatório, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Zé Guilherme. Em discussão, o veto. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão. Com a palavra, pela ordem, ao deputado Sargento Rodrigues. Então, encerra essa discussão. Vamos passar agora à discussão em turno único do veto 43/2022. Veto total à proposição de lei número 25.186, que altera a lei número 13.392, de 7 de dezembro de 1999, que isenta o cidadão desempregado do pagamento de taxa de inscrição em concurso público no Estado, esgotado o prazo constitucional sem emissão do parecer e nos termos do parágrafo 2º do artigo 145 do Regimento Interno, a presidência designa relator da matéria o deputado Cristiano Silveira. Indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Em condições, presidente. Com a palavra o relator, deputado Cristiano Silveira. O governador do Estado, no parecer sobre o veto número 43 de 2022, referente à proposição de lei número 25.186/2022. O governador do Estado, no uso da atribuição que lhe confere o artigo 90, inciso 8º, combinado com o artigo 70, inciso 2º da Constituição do Estado, opôs veto total à proposição de lei número 25.186/2022, que altera a lei número 13.392, de 7 de dezembro de 1999, que isenta o cidadão desempregado do pagamento de taxa de inscrição em concurso público do Estado, por haver contrariedade ao interesse público. Entende o chefe do Executivo que a doação de sangue é uma ação voluntária de elevado altruísmo do cidadão que demonstra por espontaneidade do doador, empatia e alteridade. Dessa forma, pela sua natureza humanitária, o ânimo espontâneo do doador não deve ser incentivado por compensações financeiras ou contraprestações que possam desnaturalizar a motivação voluntária e altruísta do ato de doação de sangue como isenção de taxa de inscrição em concurso público.
Os argumentos apresentados pelo chefe do Executivo não são suficientemente consistentes, uma vez que a proposição favorece a prática da doação de sangue, medida extremamente importante para a sociedade. Conclusão, em face do exposto, opinamos pela rejeição do veto número 43 de 2022, referente à proposição de lei 25.186 de 2022. Esse é o parecer. Em discussão, veto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Passamos agora à discussão em turno único do veto número 44 de 2022. Veto parcial à proposição de lei número 25.180, que dispõe sobre emissão de diploma ou certificado de conclusão de curso em formato acessível para pessoa com deficiência visual, já esgotado o prazo constitucional sem emissão do parecer, nos termos do parágrafo 2º do artigo 145 do Regimento Interno, a presidência designa relator da matéria, deputado Cássio Soares. Indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, o relator, deputado Cássio Soares. Parecer sobre o veto 44 de 2022, referente à proposição de lei número 25.180 de 2022, do governador do Estado, no uso de sua atribuição, que lhe confere o artigo 90, inciso 8º, combinado com o artigo 70, inciso 2º da Constituição do Estado, opôs veto parcial à proposição de lei número 25.180, que dispõe sobre a emissão de diploma ou certificado de conclusão de curso em formato acessível para pessoa com deficiência. As razões do veto foram encaminhadas por meio da mensagem número 218 de 2022, publicada no Diário do Legislativo de 11 de agosto de 2022. Incluído o veto na ordem do dia para apreciação, o presidente da Assembleia, deputado Agostinho Patrus, nos termos do artigo 145 do Regimento Interno, designou este deputado como relator para, em 24 horas, emitir o parecer sobre a matéria. Segundo a mensagem, a redação do artigo 2º fere os princípios da razoabilidade e da proporcionalidade ao estabelecer os valores da multa, que podem chegar a R$ 50 mil. Além disso, sustenta que a proposição não fixou parâmetros seguros e mais específicos para aplicação da sanção de multa. Da análise da proposição, verifica-se que as razões do veto não merecem prosperar, visto que foram fixados parâmetros mínimos, porte do empreendimento e circunstâncias da infração para fixação do valor da multa, prevendo, inclusive, a advertência como primeira medida sancionatória. Se o Poder Executivo entende ser necessária a fixação de outros parâmetros para nortear a fixação da multa pela autoridade fiscalizadora, basta a edição de um decreto regulamentador. Retirar a previsão da sanção da norma implicaria a perda da sua efetividade. Em face das ponderações aqui aduzidas, somos pela rejeição do veto, senhor presidente, nobres colegas, deputados e deputadas. E a conclusão, em face do exposto, opinamos pela rejeição do veto número 44 de 2022, referente à proposição de lei número 25.180 de 2022. É o parecer. Em discussão, veto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Vamos retomar agora as votações, vamos apenas verificar se o sistema já está ok para que possamos retomar o processo de votação. Solicito aos deputados que saiam da plataforma do Sileges e reingressem logo em seguida, para que possamos fazer um teste do sistema. Portanto, solicito aos deputados que estão de forma remota que saiam do sistema do Sileges e entrem novamente no sistema para reiniciarmos todo o sistema e iniciarmos o processo de votação. Dentro de mais 2, 3 minutos, vamos iniciar o processo de votação. Agora são 5h15. Você está acompanhando a reunião ordinária de plenário desta quarta-feira, reunião que tem na pauta 10 vetos do governador Romeu Zema, proposições de lei aprovadas pela Assembleia, além de 5 projetos de lei. Desses 10 vetos, 2 já foram votados aqui no plenário da Assembleia. Um veto foi mantido e outro foi rejeitado. Pelo aplicativo. Não faremos a votação pelos postos instalados no plenário da Casa. Todos possam votar através do aplicativo no sistema celular.
Como eu dizia, então, da pauta com 10 vetos, dos 10 vetos na pauta, 2 foram votados e 8 foram discutidos, foram emitidos pareceres sobre eles, mas ainda não foram votados. Então, vamos falar um pouquinho do processo de votação dos vetos, de tramitação e de votação? Pois é, a gente está falando de veto o dia inteiro, né, Fernanda? Explicando, então, por que esses vetos trancaram a pauta? Porque depois que eles são comunicados, né, chegam à Assembleia, num prazo de 30 dias, se não há deliberação desse veto, ele passa a travar a pauta. Vamos lá, retomada de votações, então. Vamos lá. Proposição de lei número 25.149, que acrescenta artigos à lei número 20.735, de 3 de agosto de 2015, que dispõe sobre a constituição de crédito estadual não tributário, fixa critérios para sua atualização, regula seu parcelamento, institui remissão e anistia e dá outras providências. A presidência, emitido parecer em plenário, o relator opinou pela manutenção do veto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma do Sileges. Em votação, veto, comparecer pela manutenção. Em votação. Agora em votação, então, aqui no plenário da Assembleia, o veto número 37 de 2022 é um veto total do governador Romeu Zema a uma proposição de lei aprovada na Assembleia que trata de refinanciamento de créditos não tributários na área ambiental. Essa proposição teve origem num projeto de lei do deputado Eli Tarquínio, aprovado aqui na Assembleia em junho. A proposição institui um plano de pagamento incentivado e a regularização de créditos estaduais não tributários, dos quais sejam credores órgãos da Secretaria de Meio Ambiente, a própria Secretaria de Meio Ambiente, a Fundação Estadual do Meio Ambiente, o Instituto Estadual de Florestas. Quem deseja rejeitar o veto, vota não. Também o Instituto Mineiro de Gestão das Águas e o Instituto Mineiro de Agropecuária. Vamos agora à segunda chamada de votação. Em votação. E o parecer desse veto é pela manutenção, né? Pela concordância aí com os argumentos do governador do estado. E esses argumentos aí passaram aí por 3 pontos, né, de inconstitucionalidade, segundo o governador, que é a violação ao princípio constitucional de vedação ao retrocesso ambiental, o governador entendendo que a medida pode ensejar retrocesso ambiental no estado, a inexistência também da análise, de estudos, né, do impacto que representa essa renúncia de receita, né, na medida em que o estado faz a renegociação de valores, né, que devidos aí pelos cidadãos, valores aí na seara ambiental, e ainda a questão da violação ao princípio constitucional da eficiência administrativa. Isso tudo nas argumentações aí das razões desse veto apresentado pelo governador Romeu Zema. Estamos aí na segunda chamada, então, de votação. Vejamos, então, o resultado dessa votação do veto 37. Indaga o deputado Alencar da Silveira Júnior, como vota? Vota sim o deputado Alencar da Silveira. Favor registrar o voto sim, portanto... 49 deputados votaram sim, 13 deputados votaram não, não houve voto em branco, está mantido o veto. Vamos agora à votação em turno único do veto número 38/2022, veto total à proposição de lei número 25.169, que dispõe sobre a obrigatoriedade de divulgação pelo Poder Executivo do pessoal do percentual acumulado do índice de revisão geral anual da remuneração de servidores. Emitido parecer no plenário, o relator opinou pela rejeição do veto. Para encaminhar a votação, deputado Sargento Rodrigues. Muito breve, presidente, apenas para dizer que é uma vitória do conjunto dos servidores públicos essa matéria, uma vez que o governo do Estado, através do Poder Executivo, terá que encaminhar todo o final do mês de janeiro um ofício ao presidente da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária e também publicar nos sites oficiais do governo qual foi a inflação aferida através do IPCA do ano anterior, o que permitirá que os próprios servidores terão como cobrar do governo a revisão geral anual prevista no artigo 37, inciso 10. E a orientação do acordo de líderes é pela derrubada do veto, votando não.
Não há mais oradores inscritos. A presidência vai, então, submeter a matéria à votação pelo processo nominal, por meio da plataforma Sileges. Em votação, veto, comparecer pela rejeição. Em votação. Em votação, neste momento, o quarto veto da pauta de hoje é um veto do governador a uma proposição de lei. Quem deseja rejeitar, registra não. Quem deseja manter o veto, registra sim. Há uma proposição de lei que é oriunda de um projeto de lei do deputado Sargento Rodrigues, que inclusive acaba de fazer um pronunciamento aqui no plenário. A proposição determina que o Executivo deve divulgar até o último dia útil do mês de janeiro de cada ano o percentual acumulado do índice de revisão geral anual da remuneração de seus servidores relativos ao ano anterior. Como o deputado Sargento Rodrigues disse, a orientação dele é para rejeição do veto. O relator aqui no plenário foi o deputado Cristiano Silveira e o parecer do relator foi pela rejeição desse veto. Vamos acompanhar aí a segunda chamada para a votação. Segunda chamada de votação. Em votação. O parecer da votação é pela rejeição. Os deputados que desejam rejeitar o veto deverão registrar não. Os deputados que desejam manter o veto deverão registrar sim. Está sendo votado, então, neste momento, o veto 38. Né? O deputado Sargento Rodrigues cobra aí do governo, né, por essa medida que seja divulgada, então, a inflação. Por quê? É pela inflação oficial do país que se pagam, né, as perdas inflacionárias dos servidores, né, e essa revisão anual é um direito do funcionalismo, né, anual aí. E então, na medida que o governo divulga esse índice de inflação, segundo o deputado Sargento Rodrigues, cria ali as condições para que as categorias possam cobrar do governo o pagamento dessas perdas inflacionárias. O governo alega que essa medida é contrária ao interesse público, porque cria expectativa nos servidores de algo que possa não ser cumprido por razões diversas, aí, segundo as argumentações. Votaram sim 10 deputados, votaram não 49 deputados, portanto está rejeitado o veto. Votação em turno único do veto. Presidente, registre o meu voto não, então, por favor. Por favor, rever o voto do deputado Antônio Carlos Arantes. O deputado Antônio Carlos Arantes votou não. Meu voto também é não, deputado Alencar da Silveira. Ué, você também, Alencar? Deputado Alencar da Silveira, como vota Vossa Excelência? Deputado Alencar da Silveira vota não. Registrar o voto do deputado Alencar da Silveira. Votação em turno único do veto número 39 de 2022. Veto parcial à proposição de lei número 25.171, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e execução da lei orçamentária para o exercício de 2023. Emitido parecer em plenário, opinou o relator pela rejeição ao inciso 12 do artigo 48 e pela manutenção do veto ao inciso 16 do artigo 48. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma do Sileges. Vamos, portanto, votar em votação, em primeiro lugar, o inciso 12 do artigo 48, comparecer pela rejeição. Em votação. Os deputados que desejam rejeitar o veto, votam não. Os deputados que desejam manter o veto, votem sim. O parecer do relator é pela rejeição. Agora, em votação aqui no plenário, um veto do governador Romeu Zema a dois incisos do artigo número 48 da proposição que trata da Lei de Diretrizes Orçamentárias. Esse artigo número 48, ele define quais informações de interesse público o Executivo deve tornar disponíveis na internet. Deputados que acessem a plataforma do Sileges, o parecer é pela rejeição. Quem deseja rejeitar a matéria, vota não. Quem deseja manter, vota sim. O inciso 12, um dos vetados, determina a publicação do demonstrativo atualizado semestralmente dos imóveis de propriedade do Estado que estejam à venda ou que não estejam sendo utilizados pelo Estado.
Segunda chamada de votação. Em votação. O parecer do relator é pela rejeição. Solicito às deputadas, deputados que acessem a plataforma do Sileges. Quem o rejeita, vota não. Quem mantém, vota sim. É um dos incisos, então, né? Foram dois incisos vetados. Um deles, a opinião é pela rejeição, é o 12, né, Fernanda? Então, determina a publicação de demonstrativo atualizado semestralmente dos imóveis de propriedade do Estado que estejam à venda ou que não estejam sendo utilizados pelo Estado. O governo está argumentando aí que a lei de acesso à informação é mais abrangente e detalhada, né, e eficaz na garantia da publicidade dessas informações. E, por isso, decidiu vetar, né, esses incisos. Aí a gente tem o desmembramento aí dos dois incisos, porque um teve parecer pela rejeição, que é esse, o inciso número 12 dos imóveis, e tem aí um segundo inciso nesse mesmo veto. Voto não do deputado Arlen Santiago ao veto 38 de 2022. Deputado Arlen Santiago votou não. Votaram sim ao veto 39. 9 deputados votaram sim. Votaram não 49 deputados. Portanto, está rejeitado o veto ao inciso 12 do artigo 48. A presidência agora vai votar o veto ao inciso 16 do artigo 48, este sim comparecer pela manutenção. Em votação. Estamos votando o inciso 16 do artigo 48, comparecer pela manutenção. Quem quer manter, vota sim. Quem quer rejeitar, vota não. O parecer é pela manutenção. O inciso 16, então, do artigo 48 da proposição de lei que trata das diretrizes orçamentárias do Estado, dispõe sobre a divulgação do cronograma discriminado de pagamento do passivo de férias-prêmio devido aos servidores públicos civis e militares, atualizado trimestralmente. O inciso 12 foi votado anteriormente, o inciso foi rejeitado. E este inciso 16, que está sendo votado agora, o parecer é pela manutenção desse inciso. Segunda chamada de votação. Em votação. Interessante a gente observar na votação deste veto, né? Porque chegou para a Assembleia um veto único, mas aqui nas discussões, nas deliberações dos deputados, ele pode ser desmembrado. Parte ser mantida, parte ser rejeitada, né? A gente teve na votação anterior a rejeição, portanto, ao veto ao inciso 12, né? Que trata aí da divulgação dos imóveis do Estado. Voto do deputado Leonídio Bolsas, sim no veto 37, não no veto 38 e não no veto 39. Deputado Leonídio Bolsas. Presidente da Assembleia anunciando aí votos, né, que não foram computados, mas que foram manifestados posteriormente. Então, nessa segunda fase da votação deste mesmo veto, um outro ponto que tem o parecer pela manutenção desse veto, né, que trata aí das férias-prêmio, né, o pagamento de passivo de férias-prêmio aos servidores do Estado. Vamos ver o resultado. Votaram sim, 49, senhoras e senhores deputados. Votaram não, 15 deputados. Portanto, está mantido o veto ao inciso 16 do artigo 48, que tinha o parecer pela manutenção. Votação em turno único do veto 40 de 2022. Veto parcial à proposição de lei número 25.161, que institui o título de relevante interesse cultural do Estado e altera a lei número 11.726, de 30 de dezembro de 1994, que dispõe sobre a política cultural do Estado de Minas Gerais. Emitido parecer em plenário, o relator opinou pela rejeição ao veto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal, por meio da plataforma do Sileges, para encaminhar a votação. Não? Para encaminhar a votação, deputado Bosco. Esse é o 40. Caro presidente, deputado Agostinho, senhores deputados e deputadas,
sempre pairou nesta casa por diversos mandatos, por diversos deputados e, inclusive, por membros da Comissão de Constituição e Justiça, a questão da competência de tombamento de patrimônio público cultural de Minas Gerais, quer seja material e imaterial. Sempre houve e sempre pairou essa dúvida, sobretudo pelos parlamentares. E, de fato, esta competência de tombamento, de considerar como patrimônio histórico do Estado, da cultura, é realmente uma competência do IEFA. Portanto, para trazer a competência e também a prerrogativa para esta casa, para os parlamentares, nós, então, propusemos, em 2019, o projeto de lei 1363/2019, que institui no Estado o título de relevante interesse cultural de Minas Gerais, alterando a lei 11.726. Então, dentro dessa nossa proposta, nós conferimos, então, a esta casa, aos senhores parlamentares e parlamentares, a competência de instituir este título. E este projeto foi, esse projeto foi aprovado, virando, então, transformando na lei 25.161. E o Poder Executivo, no seu entendimento, ele vetou parcialmente esta nossa lei. Portanto, no entendimento do relator, Ulisses Gomes, e também no nosso entendimento como autor da proposta, realmente equivocou, né, o Poder Executivo em vetar parcialmente essa nossa proposta. Então, para garantir a prerrogativa dos parlamentares desta Casa em poder ter o direito de propor projetos de leis que criam o título de relevância cultural em Minas Gerais, quer seja de bens materiais ou imateriais, é necessário, então, que nós possamos derrubar esse veto, e já há esse entendimento entre as lideranças, inclusive com o próprio governo do Estado. Então, portanto, o nosso encaminhamento é pela derrubada do veto. Então, ou seja, todos os parlamentares devem votar, então, não para a derrubada do veto, e assim a gente manter a lei 25.161/2019. Então, essa é a nossa consideração, presidente, e essa solicitação de apoio dos colegas parlamentares. Muito obrigado, deputado Bosco. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal, por meio da plataforma Sileges. Em votação, veto ao artigo 1º da proposição e ao artigo 3º-B da Lei nº 11.726, de 1994, acrescido pelo artigo 5º da proposição, com parecer pela rejeição. Em votação. O parecer é pela rejeição. Os deputados que desejam rejeitar o veto votam não. Os deputados que desejam manter o veto votam sim. Agora, em votação aqui no plenário, um veto do governador Romeu Zema, veto parcial a uma proposição de lei aprovada aqui na Assembleia e que é oriunda de um projeto de lei do deputado Bosco. O deputado acaba de fazer um pronunciamento aqui no plenário explicando que esse projeto de lei dele é a respeito da competência para o tombamento de bens culturais aqui no Estado. Ele disse... Martins, de sim para não, no veto número 38.
O deputado Bosco disse que essa competência de considerar um bem cultural como patrimônio do Estado é do Instituto Estadual de Patrimônio Histórico e Artístico. E para trazer essa competência, essa prerrogativa aqui para a Assembleia, ele propôs esse projeto de lei que institui no Estado o título de relevante interesse cultural. Segunda chamada de votação. Em votação. Informa ao plenário, o parecer é pela rejeição. Quem deseja rejeitar, vota não. Quem deseja manter, vota sim. É, além de autor do projeto vetado e pelo governador, o deputado Bosco é também o presidente da Comissão de Cultura da Assembleia, né, e fez um pronunciamento. É interessante a gente observar, né, que nesse encaminhamento, o deputado Bosco, ele é bastante alinhado ao governo, né, ao governador Romeu Zema, inclusive são da mesma cidade, lá de Araxá. Mas aí houve essa discordância, porém houve essa conciliação, essa negociação de um acordo pela derrubada do veto, segundo o próprio deputado informou aqui aos colegas, né, do plenário, de que essa solução, essa derrubada do veto já tinha sido negociada com o governador Romeu Zema. E aí abriu caminho para que então, que a gente pode já ver ali no painel, que a tendência de fato confirmar a derrubada pela maioria de votos não. Pelo menos 39 votos não são necessários para derrubar o veto. Votaram sim, 4, senhoras e senhores deputados. Votaram não, 57, senhoras e senhores deputados. Portanto, está rejeitado o veto. Votação em turno único do veto número 41 de 2022, veto parcial à proposição de lei complementar número 175, que altera a lei número 5.301, de 16 de outubro de 1969, que contém o Estatuto dos Militares do Estado de Minas Gerais e da outras providências. Emitido parecer em plenário, opinou o relator pela rejeição dos vetos ao artigo 5º, ao parágrafo 5º do artigo 15 da lei número 5.301 de 1969, acrescido pelo artigo 4º da proposição e ao parágrafo 4º do artigo 207 da referida lei, com a redação dada pelo artigo 20 da proposição e pela manutenção do veto ao caput do artigo 214 da referida lei, com a redação dada pelo artigo 21 da proposição. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Com a palavra, para encaminhar a votação, o deputado Sargento Rodrigues. Obrigado, presidente. Presidente, eu quero primeiro agradecer aqui a Vossa Excelência, agradecer aos líderes, ao deputado Gustavo Santana, líder do PL, ao deputado Ulisses Gomes, líder da oposição, deputado Cristiano, líder da minoria, o deputado Roberto Andrade e o deputado Zé Guilherme, também o deputado Cássio Soares. Não é aquilo que nós desejaríamos que fosse feito a manutenção desse veto. Então, nós estamos conseguindo aqui derrubar parcialmente o veto do governo, mas, infelizmente, a questão que trata da redução de 8 para 7 anos na promoção por tempo de serviço de soldado para cabo e de cabo para sargento, não será feita neste momento. Mas deputado Gustavo Santana, deputado Ulisses Gomes, deputado Cristiano Silveira, deputado Zé Guilherme, deputado Roberto Andrade, deputado Cássio Soares, foram partes de um acordo em que o governo, já no ano que vem, de preferência no início do ano, encaminhará a esta casa o projeto de lei contendo exatamente a redução das promoções de soldado para cabo 7 anos e de cabo para sargento 7 anos. É um compromisso que o governo fez e eu gostaria, presidente, que Vossa Excelência pudesse suspender aqui por algum minuto para que o líder de governo pudesse ocupar a tribuna e referendar o acordo que foi feito na antessala do plenário. Solicitei a Vossa Excelência, presidente, que Vossa Excelência pudesse suspender por alguns minutos, até que o deputado Roberto Andrade pudesse adentrar e reafirmar aqui o compromisso do governo de encaminhar o projeto no ano que vem, tratando do dispositivo que está sendo mantido aqui, o veto, porque do lado de lá tem policiais e bombeiros militares aguardando a fala do líder de governo, a qual aqui todos esses líderes foram partícipes do acordo que foi firmado aqui nesta casa. Vamos então aguardar.
5 horas e 40 minutos, você está acompanhando a reunião ordinária de plenário desta quarta-feira, aqui direto do plenário da Assembleia em Belo Horizonte. Presidência, sargento Rodrigues, em prol do bom andamento do trabalho, hoje nós fizemos um acordo aqui para encaminhamento dos vetos, e entre esses vetos há um projeto que foi vetado pelo governador, de autoria do deputado sargento Rodrigues, e em acordo com o governo, o assunto será tratado através de um projeto do governo, tratando exatamente da questão desse prazo, né, de 7 anos aí, da questão da progressão da carreira dos militares. Ok, presidente, quero agradecer o líder de governo, Roberto Andrade, agradecer o deputado Zé Guilherme, que já havia, em outro momento, já reafirmado o compromisso, porque para aqueles que estão nos acompanhando, deputado Zé Guilherme, é muito importante o compromisso do governo de encaminhar imediatamente o ano que vem o projeto de lei que trata exatamente desse ponto, que nesse momento não foi possível o acordo, segundo o governo, porque haveria impacto financeiro e o governo teria problema do ponto de vista jurídico, constitucional, de lidar com essa matéria, mas que o governo encaminhará a matéria. Portanto, presidente, eu quero registrar aqui e agradecer as palavras do líder de governo, Roberto Andrade, e do líder do bloco, o deputado Zé Guilherme, e também os líderes que participaram deste acordo. Muito bem, não há outros oradores para encaminhar a votação. Vamos colocar em votação os vetos ao parágrafo 5º do artigo 15 da Lei 5.301, de 1969. Acrescido pelo artigo 4º da proposição e ao parágrafo 4º do artigo 207 da referida lei, com a redação dada pelo artigo 20 da proposição, com parecer pela rejeição. Em votação. Os deputados que desejam manter o veto votam sim, quem deseja rejeitar vota não, o parecer é pela rejeição. Deputados votam agora aqui no plenário da Assembleia, veto parcial do governador Romeu Zema, a proposição de lei aprovada aqui na Assembleia, que é oriunda de um projeto de lei complementar que trata do Estatuto dos Militares aqui do Estado de Minas Gerais. Como eu disse anteriormente, foram 3 artigos vetados. O primeiro diz respeito à carga horária de trabalho dos militares e os outros 2 tratam da promoção de cabos e soldados. O primeiro prevê que a promoção por tempo de serviço à graduação de cabo pode ser concedida em qualquer data e seus efeitos retroagem para todos os fins de direito à data em que o militar completou 7 anos de efetivo exercício. Segunda chamada de votação. Em votação. Solicito às deputadas, deputados que acessem a plataforma do Sileges. O parecer é pela rejeição da matéria. Os deputados que desejam rejeitar, votam não. Quem deseja manter, vota sim. Solicito a atenção das deputadas, deputados, ao projeto em questão. Os deputados que desejam rejeitar, votam não. Quem deseja manter, vota sim. O parecer é pela rejeição. O governador alegou nas razões do veto, né, que os prazos referentes à promoção de cabo ou soldado foram alterados via emenda parlamentar, reduzindo aí de 8 para 7 anos, e que isso não poderia ser feito aqui por emenda parlamentar, e também acréscimo de despesas, né, violando aí os limites da lei de responsabilidade fiscal. Mas vamos ver aí na votação se os deputados concordam ou não com as argumentações do governador. Votaram sim. Votaram sim, 9 deputados. Votaram não, 50 deputados. Portanto, está rejeitado o veto.
Em votação, o veto ao caput do artigo 214 da referida lei, com a redação dada pelo artigo 21 da proposição, com parecer pela manutenção. Em votação. O parecer é pela manutenção. Os deputados que desejam manter o veto votam sim. Os deputados que desejam rejeitar votam não. Parecer pela manutenção. Continua em votação aqui no plenário da Assembleia, então, o veto de número 41 de 2022, um veto parcial do governador Romeu Zema à proposição de lei complementar número 175, que trata do Estatuto dos Militares do Estado de Minas Gerais. Foi um veto parcial do governador Romeu Zema a três dispositivos da lei. Que acessem a plataforma do Silege, registrem o seu voto. Estamos... Vamos tentar na segunda chamada fazer a votação. Se não funcionar, nós repetimos a votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Novamente temos aí o desmembramento, né, de um veto em pontos distintos, né, a primeira parte aí rejeitada pelos deputados com 50 votos não, lembrando que são necessários 39 votos não para rejeitar. Deputados, deputados, registrem o seu voto para o caput do artigo 214. O parecer é pela manutenção, portanto, quem quer manter, vota sim, quem quer rejeitar o veto, vota não. E outra parte do veto, portanto, com orientação de manutenção pelo relatório apresentado, pelo parecer apresentado aqui pelo relator, ainda durante a reunião de plenário, um pouco mais cedo. Essa lei, né, ela revisa, ela atualiza o Estatuto dos Militares do Estado e as medidas que estão sendo retiradas desse Estatuto devem voltar na próxima legislatura. Votaram sim, 41, senhoras e senhores deputados. Votaram não, 13 deputados. Não houve voto em branco. Portanto, está mantido o veto. Votação em turno único. Registro o voto sim do deputado Antônio Carlos Arantes. Votação em turno único do veto número 42 de 2022. Veto total à proposição de lei número 25.182, que altera o artigo 57 da lei número 14.184, de 31 de janeiro de 2002, que dispõe sobre o processo administrativo no âmbito da administração estadual. Emitido parecer em plenário, opinou o relator pela manutenção do veto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, o veto. Comparecer pela manutenção. Em votação. Este é um veto total do governador Romeu Zema à proposição de lei aprovada pela Assembleia que busca atribuir efeito suspensivo automático aos recursos administrativos em casos de concessão de licença para tratamento de saúde. Essa matéria tramitou aqui na Assembleia como projeto de lei de autoria do deputado Doutor Paulo. Segundo justificativa do governador, a matéria é contrária ao interesse público. Como aprovado, o texto pretendia incluir um novo parágrafo ao artigo de uma lei de 2002 que trata sobre o processo administrativo na administração pública estadual. A ideia seria suspender os efeitos de forma automática de perdas aos servidores devido a atos relativos à licença à saúde questionados pela administração pública. O efeito suspensivo seria durante o período de apreciação do recurso, com vistas a preservar os interessados de efeitos de uma decisão que ainda estaria sendo questionada no âmbito administrativo. Além disso, o texto aprovado previa que, nos prazos do processo administrativo expressos em dias, deveriam ser contados apenas os dias úteis à semelhança do processo civil. Vamos à segunda chamada de votação. Em votação. Imediatamente, só pode ter sido isso. Ele pegou seu vídeo? Não, ele não pegou a palavra.
Estamos no processo de votação de mais um veto da pauta dessa reunião ordinária desta quarta-feira. É o veto número 42 de 2022. É um veto total do governador Romeu Zema. Como eu dizia, há uma proposição de lei aprovada que é originária de um projeto de lei do deputado Doutor Paulo. Vamos tornar sem efeito a primeira chamada. Vamos repetir a votação por problema no Sileges. Peço paciência aos deputados, por gentileza, aguardarem alguns segundos. Vamos retomar a votação. De acordo com o presidente da Assembleia Legislativa, que conduz os trabalhos, a primeira votação será tornada sem efeito por causa de problemas técnicos aqui no sistema de votação. Eu falava a respeito do veto do governador, a proposição de lei que trata do processo administrativo aqui no âmbito da administração pública estadual. No veto do governador Zema, ele justifica, na justificativa do veto, ele diz que a concessão de efeito suspensivo automático, conforme previsto, contraria a característica de presunção de validade e de legalidade dos atos administrativos. Ainda segundo a justificativa do governador, a regra no direito processual administrativo é que este tem por diretriz a redução das hipóteses de efeitos temporários a atos jurídicos. O governador salienta ainda na justificativa encaminhada juntamente com o veto aqui à Assembleia que a lei atualmente em vigor já dispõe sobre a possibilidade do efeito suspensivo. Vamos então à segunda chamada de votação do veto 42 de 2022, comparecer pela manutenção. Em votação, a segunda chamada. Estamos votando a segunda chamada de votação do veto 42 de 2022. Dentre as motivações desse projeto, né, do deputado Doutor Paulo, projeto aí que foi vetado pelo governador, está de garantir que servidores que estejam participando, movendo aí processos administrativos ou respondendo a processos administrativos aí no âmbito da administração pública, né, não tenham prejuízos enquanto estão sendo analisados recursos, né, especialmente aí na fase que os servidores estão em licença para tratamento de saúde. Então que nessa fase aí de recursos, né, não haja penalidades para os servidores. Então temos aí o veto do governador e nesse momento a votação, né, finalizando ali a votação para vermos o resultado. Votaram sim 44, senhoras e senhores deputados. Votaram não 15 deputados. Não houve voto em branco, portanto está mantido o veto. Votação em turno único do veto 43 de 2022. Veto total à proposição de lei número 25.186, que altera a lei número 13.392, de 7 de dezembro de 1999, que isenta o cidadão desempregado do pagamento de taxa de inscrição em concurso público do Estado. Emitido parecer em plenário, o relator opinou pela rejeição do veto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal, por meio da plataforma do Sileges. Em votação, veto. Comparecer pela rejeição. Em votação. Mais um veto do governador. Deputados, parecer é pela rejeição ao veto 43 de 2022. Mais um veto do governador a uma proposição de lei aprovada pela Assembleia. Proposição originária de um projeto de lei do deputado Sargento Rodrigues. Esse projeto foi aprovado aqui pelo plenário da Assembleia no dia 23 de junho. É um projeto a respeito da isenção para o cidadão comprovadamente desempregado de pagar taxa na hora de se inscrever para o concurso público. O texto aprovado pela Assembleia também determina que o doador regular de sangue deve comprovar essa condição mediante a apresentação de documento emitido pela entidade de coleta de sangue, em que ele coleta o sangue, em que constem as datas das doações. O governador Zema, ele vetou
vetou essa proposição porque ele alega que a doação de sangue é uma ação voluntária, é uma ação de altruísmo do cidadão, é uma ação espontânea. Segunda chamada de votação. Em votação. Na concepção do governador, né, nessa apresentação do veto, a doação de sangue, então, pela natureza humanitária, né, e espontânea, não deve ser incentivada por compensações de qualquer natureza, né? Por outro lado, o governador Romeu Zema, ele reforça aí que os cidadãos vão continuar sendo beneficiados pela isenção de taxas de inscrição em concurso, caso se qualifiquem aí como carentes, aí também os termos usados pelo governador nas razões do veto. Mas o parecer apresentado aqui no plenário durante a reunião de plenário, desta reunião de plenário, né, da tarde desta quarta-feira, foi pela rejeição do veto. Estamos vendo os deputados votando neste momento. Já é possível visualizar uma maioria de votos não, e se tivermos pelo menos 39 votos contrários, esse veto será também rejeitado, e a medida, né, de isenção de taxa para doadores regulares de sangue em concursos públicos pode virar lei aqui no estado, como foi votado aqui pela Assembleia de Minas. Votaram sim 6 deputados, votaram não 54 deputados. Votou não o deputado Gustavo Santana, portanto está rejeitado o veto. Votação em turno único do veto 44, número 2022. Veto parcial, proposição de lei número 25.180, que dispõe sobre emissão de diploma ou certificado de conclusão de curso em formato acessível para pessoa com deficiência visual. Emitido parecer em plenário, o relator opinou pela rejeição do veto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma do Sileges. Em votação, veto ao artigo 2º da proposição. Com parecer pela rejeição. Em votação. Os deputados que desejam rejeitar, votam não. Que desejam manter, votam sim. O parecer é pela rejeição. Este veto do governador... Por isso, voto não da deputada Leninha, nos vetos 42 e 43. Este veto do governador, que está em votação neste momento aqui no plenário da Assembleia, é um veto parcial a uma proposição que trata de emissão de diploma ou certificado de conclusão de curso em formato acessível para pessoa com deficiência. Foi vetado o artigo 2º da proposição, que traz penalidades para a instituição de ensino privada em caso de descumprimento dessa norma, cujos valores de multas, no entendimento do governador, infringem princípios constitucionais da razoabilidade e da proporcionalidade. Ele questiona, então, os valores das multas estabelecidos aí pela proposição. A multa seria fixada entre R$ 1.000 e R$ 50.000, a depender do porte da instituição e das circunstâncias também da infração. Segunda chamada de votação. Em votação. Então, neste veto, o governador, então, ele não discorda exatamente da medida em si, mas, como a Fernanda mencionou, sobre o valor das multas considerados aí pelo governador, violando os princípios constitucionais da razoabilidade e da proporcionalidade, entendendo que são multas que podem ser caras demais aí para instituições que não cumpram, né, essa determinação, essa medida de fornecer o diploma acessível para pessoas com deficiência. Estamos votando o veto 44 de 2022, com parecer pela rejeição. Os deputados que desejam rejeitar, votam não. Os deputados que desejam aprovar, manter o veto, votam sim. Já podemos visualizar também uma maioria de votos não. Vamos ver na sequência no resultado. Lembrando que a Assembleia tem uma comissão de defesa dos direitos da pessoa com deficiência que discute estas questões, né, de maneira aprofundada aqui no Parlamento Mineiro. Votaram sim 3 deputados, votaram não 55 deputados, não houve voto em branco. Portanto, está rejeitado o veto. Discussão em turno único do projeto de lei número 3.814 de 2022, governador do Estado, que autoriza a abertura de crédito suplementar ao orçamento fiscal do Estado em favor da Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto. Em discussão, o projeto.
Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto. Em votação. Em votação, neste momento... Estamos votando crédito suplementar ao orçamento fiscal do Estado em favor da Defensoria Pública. Em votação, neste momento, aqui no plenário da Assembleia, projeto de lei... No veto 35 e o voto não no veto 36. Deputada Rosângela Reis. Projeto de lei do governador do Estado que autoriza a abertura de crédito suplementar ao orçamento do Estado em favor da Defensoria Pública aqui de Minas Gerais. Esse projeto beneficia com o crédito suplementar de até R$ 256 mil a Defensoria Pública aqui do Estado de Minas Gerais para atender a rubrica de despesas correntes. Para tanto, serão utilizados recursos do excesso de arrecadação da receita de convênios, acordos e ajustes da União, no limite de R$ 250 mil e da anulação de dotação orçamentária do grupo de outras despesas correntes da fonte de recursos ordinários até o valor de R$ 6 mil. Segunda chamada de votação. Em votação. Essa rubrica, né, outras despesas correntes do projeto, né, se refere basicamente a custeio, né, exemplo aí aluguel, energia elétrica, não considera gastos com pessoal. Como toda matéria orçamentária aqui na casa, ela tramitou, né, pela Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, ampliada com membros das demais comissões permanentes da casa. E a Comissão de Fiscalização Financeira opinou também pela aprovação desse projeto, né? E é importante a gente sempre lembrar que essas concessões, né, de créditos suplementares ao orçamento do Estado devem sempre ser autorizadas pelo Poder Legislativo. É o que está acontecendo neste momento, neste projeto de lei. Importante também a gente lembrar que a gente teve há pouco, né, a finalização da votação dos vetos, terminamos aí a pauta de vetos, portanto, neste momento a pauta de plenário da Assembleia está oficialmente destravada, né, porque agora são projetos aí que foram pautados para essa reunião que não tem essa questão do travamento da pauta. Votaram sim 60 deputados, votaram não 2 deputados. Portanto, está aprovado o projeto. Discussão em turno único do projeto de lei de número 3.815 de 2022 do governador do Estado, que autoriza a abertura de créditos suplementares ao orçamento fiscal do Estado em favor do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais e do Fundo do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Mais um projeto do governador do Estado que autoriza a abertura de crédito suplementar ao orçamento aqui do Estado em favor do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais. O crédito direcionado ao tribunal será de até R$ 13 milhões para atender a despesas com pessoal e encargos sociais. Serão utilizados recursos do excesso de arrecadação da receita de recursos para a cobertura do déficit atuarial do regime próprio de previdência social. O crédito para o fundo do Tribunal de Contas do Estado tem o limite de R$ 25 mil. O dinheiro, esse recurso será destinado a outras despesas correntes e será coberto pelo superávit de convênio entre o Tribunal de Contas do Estado e o Ministério da Justiça e Segurança Pública. São dois direcionamentos aí em favor, o crédito será em favor do Tribunal de Contas e do fundo do Tribunal de Contas aqui do Estado de Minas Gerais. Segunda chamada de votação. Em votação. O orçamento anual do Estado, né, a lei orçamentária todo ano traz a programação, né, das destinações financeiras aí aos diversos entes, né, aos poderes do Estado, mas na dinâmica de funcionamento aí da administração pública, né, durante o ano, pode haver então a necessidade dessa reprogramação, né, de mais valores sendo destinados a determinadas áreas, e para isso o Estado apresenta então à Assembleia, né, um projeto de lei solicitando, né, a autorização para que
seja aberta, sejam abertos créditos suplementares para essas iniciativas citadas pelo projeto. Nesse caso aqui temos, então, um projeto de abertura de crédito suplementar para o Tribunal de Contas, né, do Estado e também para o Fundo do Tribunal de Contas. Aí a Fernanda explicou as destinações. Essas medidas precisam passar aqui pelo Legislativo, precisam dessas autorizações, isso também é previsto na legislação do Estado. Primeiro passa pela Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária e depois o plenário referenda a autorização para crédito suplementar aqui no Estado. Votaram sim 65, senhoras e senhores deputados. Votou não um deputado. Não houve voto em branco. Está aprovado o projeto. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3.998 de 2022, do deputado Léo Portela, que dispõe sobre o regime de substituição tributária, de que trata o parágrafo 29 do artigo 13 da lei número 6.763 de 1975, da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão. Em votação, o substitutivo número 2, apresentado pela Comissão de Fiscalização Financeira. Em votação. Agora em votação, o projeto de lei. Novamente temos um problema no sistema. Está em votação neste momento o projeto de lei que trata da manutenção do aumento da alíquota de ICMS para financiar ações de erradicação da miséria. Em votação. É que para financiar ações de erradicação da miséria, principalmente o pagamento do piso mineiro de assistência social, foi majorada em 2 pontos percentuais a alíquota de ICMS sobre diversos bens considerados supérfluos, por exemplo, bebidas alcoólicas, cigarros, armas, refrigerantes, perfumes, telefones celulares e câmeras fotográficas. A majoração do imposto tem validade atual até 31 de dezembro deste ano de 2022. O projeto de lei, então, propõe a prorrogação dessa data por 8 anos, ou seja, até 2030. O projeto também modifica o regime de tributação sobre o vinho e a água mineral. Conforme o projeto não se aplica sobre esses dois produtos, o regime de substituição tributária por meio do qual se atribui, né, a determinado contribuinte a responsabilidade pelo recolhimento do imposto relativo ao fato gerador praticado por terceiro. Segunda chamada de votação. Em votação. O presidente da Assembleia, deputado Agostinho Patrus, informou ao plenário que o que está sendo votado neste momento é o substitutivo número 2, né, que é, ou seja, a segunda versão nova aí sobre esse texto, porque o texto original do deputado Léo Portela, o texto apresentado por ele, previa então 8 anos a mais, né, dessa alíquota de 2 pontos percentuais acrescida aí, né, da alíquota anterior para destinação ao Fundo de Erradicação da Miséria. Lá na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, o substitutivo número 2 ajustou esse prazo. Esse prazo, então, ele passa a ser, né, se confirmado aqui pelo plenário, de 2 anos. Então, o que se encerraria agora, no final de 2022, fica valendo até o final de 2024. A Comissão de Constituição e Justiça tinha sugerido também ajuste nesse prazo, mas considerando aí apenas 2 anos adicionais, né? Então, na verdade, a fiscalização financeira mantém até 2024 esses 2 pontos percentuais a mais no ICMS para produtos supérfluos. Votaram sim 60, senhoras e senhores deputados. Votaram não, 3 deputados. Não houve voto em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 4037, 2022, do Tribunal de Justiça, que fixa o percentual de revisão anual
dos vencimentos e proventos dos servidores do Poder Judiciário do Estado relativamente ao ano de 2022 e da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Administração Pública. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1. Para encaminhar a votação, com a palavra, deputado Guilherme da Cunha. Boa tarde. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, colegas. Eu sei que esse projeto trata sobre recomposição salarial. Eu sei que o índice que está sendo aplicado é o do IPCA dos últimos 12 meses. Eu sei que ele é para manter o poder de compra histórico dos servidores do Poder Judiciário. Mas eu também sei que a média remuneratória dos servidores do Poder Judiciário é mais de 2 vezes superior à remuneração média de um advogado em Minas Gerais. Formações semelhantes, experiência semelhante, exigências profissionais e responsabilidades semelhantes e uma discrepância tão grande. Então, em que pese, senhor presidente, colegas, o projeto tratar sobre recomposição, eu entendo que é uma recomposição que mantém uma distorção, que não é aceitável uma diferença tão grande nas médias remuneratórias entre o setor público e o privado. O ideal, obviamente, seria conseguirmos aumentar a remuneração no setor privado, conseguirmos que todos os advogados de Minas Gerais pudessem dobrar seus rendimentos e alcançar a média dos servidores. Mas entre o ideal e o mundo que a gente vive, concreto, real, este aqui, o Brasil e Minas Gerais, de final de 2022, há um abismo. E a gente sabe que enquanto o setor privado continuar onerado por uma carga tributária tão elevada, para fazer a arrecadação necessária à manutenção dos ganhos desse setor público, que ganha tão mais do que aqueles que pagam a conta, ficará sempre mais difícil que a renda do cidadão comum na sua atividade privada aumente na velocidade que todos gostaríamos. Por essa razão, senhor presidente, me dói dizer que, mesmo sabendo que é uma recomposição, eu encaminho pelo não, para que a gente possa, com o passar do tempo, com o passar dos anos, ter uma remuneração mais aproximada entre aquilo que recebe quem está pagando a conta com seus impostos, o setor privado, e aquilo que recebe quem está servindo o público, mas também recebendo os impostos no mundo dos servidores. Então, senhor presidente, eu encaminho aqui a votação pelo não, na certeza de que restarei vencido, mas também na certeza de que até o final a gente busca, a todo custo, fazer o nosso papel. Muito obrigado. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Gentileza registrar os votos do deputado professor Wendel Mesquita, que teve problema com o seu computador para registrá-los. Veto 35, sim. Veto 36, não. Veto 37, sim. Veto 38, não. Veto 39, sim. Veto 40, não. Veto 41, primeira votação, não. Segunda votação, sim. Veto 42, sim. Veto 43, não. Veto 44, não. PL 3814 de 2022, sim, e o PL 3815 de 2022, sim. Está em votação neste momento. Deputados, deputados, atenção, a votação no Sileges. Agora já parece que estão retomadas as votações. Gentileza, repetirem a votação, está funcionando. Está em votação, então, neste momento, aqui no plenário da Assembleia, o substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Administração Pública ao projeto de lei de revisão anual dos vencimentos e proventos dos servidores do Poder Judiciário aqui do Estado. Segunda chamada de votação. Em votação. Bom, temos a votação do substitutivo número 1, né, da Comissão de Administração Pública, e esse texto, né, mais atual do projeto considera que esse acréscimo na remuneração dos servidores, na verdade a reposição das perdas,
mesmo ele sendo pago, o Tribunal de Justiça vai continuar cumprindo os limites da Lei de Responsabilidade Fiscal. Atualmente, a folha do Judiciário representa 4,84% da receita corrente líquida do Estado. Com a aprovação desse projeto, o percentual passa para 5,27% dessa receita, abaixo, portanto, do limite de 6% da Lei de Responsabilidade Fiscal. Temos a presença de servidores do Judiciário aqui nas galerias, né, com cartazes, pedindo a aprovação desse projeto de lei. Tivemos a manifestação contrária do deputado Guilherme da Cunha, apontando a distorção entre o valor recebido pelos servidores e os advogados, né, da iniciativa privada. Vamos ver o resultado aí da votação. Votaram sim, 55, presidente. Senhoras e senhores deputados. Registro o voto sim do deputado Eli Tarquínio. Presidente, também vota sim, sim. Voto sim do deputado Tadeu Martins Leite. Voto sim do deputado Gil Pereira. Portanto, 58 votos sim, 2 votos não, nenhum voto em branco. Está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 4.054 de 2022, do Procurador-Geral de Justiça, que fixa o percentual relativo ao ano de 2022 para a revisão anual dos vencimentos e proventos dos servidores do Ministério Público do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em discussão o projeto. Para encaminhar a votação, o deputado Guilherme da Cunha. Senhor presidente, sob as mesmas razões apresentadas no encaminhamento do projeto passado sobre a discrepância salarial entre os servidores do Ministério Público e os advogados na iniciativa privada em Minas Gerais, eu encaminho também este projeto pelo não. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Está em votação neste momento, aqui no plenário da Assembleia, o substitutivo. Em votação, projeto. O substitutivo número 1, apresentado na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. 4.037/2022. Também do deputado Charles Santos, que vota sim. Substitutivo. Parece que estão com problema no sistema de votação. Retomando, então, é o substitutivo ao projeto de lei que trata dos vencimentos, da revisão anual dos vencimentos e proventos dos servidores do Ministério Público aqui do Estado. Em funcionamento. O projeto de lei, ele concede reajuste salarial de 12,13%, valores que seriam aí aplicados a partir de 1º de maio deste ano de 2022 aos servidores do Ministério Público. O substitutivo número 1 foi apresentado, então, na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária pelo relator, deputado Eli Tarquínio, que é o presidente daquela comissão. Segunda chamada de votação. Em votação. A exemplo do projeto anterior, né, do Poder Judiciário, esse projeto também votado num texto alternativo, né, o substitutivo número 1, ele considera que o impacto orçamentário da concessão desse reajuste, que é estimado em pouco mais de R$ 96 milhões em 2022, também não compromete os limites da Lei de Responsabilidade Fiscal. Atualmente, a despesa de pessoal do Ministério Público representa 1,55% da receita do Estado. Com a aprovação dessa matéria, o percentual vai ser de 1,66%, abaixo, então, dos 2% estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal para essa destinação ao Ministério Público. E também, a exemplo do projeto anterior. Voto sim do deputado Mário Henrique Caixa. Temos a presença também de servidores do Ministério Público aqui nas galerias e tivemos também a manifestação contrária ao projeto do deputado Guilherme da Cunha, deputado da base de governo, argumentando também, conforme o projeto anterior, distorções aí entre o que é recebido pelo funcionalismo e a iniciativa privada. Votaram sim, 59, senhoras e senhores deputados. Votaram não, 2 deputados. Registro o voto sim do deputado Wilson Batista. O voto sim do deputado Antônio Carlos Arantes. Portanto, 61 votos sim, 2 votos não. Está aprovado o substitutivo número 1.
Voto sim do deputado Leonídio Bolsas do projeto de lei 3814. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e deputados para a reunião extraordinária de amanhã, dia 22, às 10, 18 e 22 horas, nos termos dos editais de convocação, e para a reunião ordinária, também de amanhã, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Ficam desconvocadas as reuniões extraordinárias previstas para hoje, às 18 e às 22 horas. Levanta-se a reunião. Agora, do 18 horas e 22 minutos.